Boa tarde a todos. Sejam novamente bem-vindos. Vamos dar continuidade ao nosso seminário. Espero que no mesmo clima da manhã, onde todo mundo estava participando, debatendo, deixando a sua opinião, e que a gente possa fazer desse seminário uma grande construção. Para compor a mesa redonda do período da tarde, nós vamos chamar novamente aqui a diretora de Política Pública, Marketing, Promoção e Inovação do Estado de Santa Catarina, senhora Dirley Hoffner. Convido também para falar do nosso assunto, né, da mesa redonda, que é a importância do programa de regionalização, papel do interlocutor no PRT e o mapa brasileiro de turismo, a nossa servidora efetiva da Setur e interlocutora suplente do PRT, Karina Baldança. E, para a mediação da mesa, novamente estarei com elas, então, para ir articulando com vocês algumas perguntas, as dúvidas que forem surgindo. Então, temos uma hora para aproveitar o conhecimento dessas grandes servidoras que estão aqui para dividir um pouquinho conosco. E o passador está ali. Obrigada. Obrigada, pessoal. É uma boa tarde. Tá ligado? Agora deu. Uma boa tarde a todos. É uma alegria estar aqui na Assembleia Legislativa de Santa Catarina, participando de um... Acho que eu tenho que ficar mais próxima, assim, né? Isso, não estou acostumada com o microfone ainda. E pegar umas dicas aqui com a amiga Elisiane. Então, na realidade, é uma alegria a gente estar aqui. A gente... foi convidado a participar desse evento já há algum tempo pelo deputado Marquito, pelo Fernando também, quando estiveram lá na secretaria apresentando o projeto. Junto com a Aldo e com a Elisiane também, a gente fez algumas reuniões. E hoje eu vim aqui, né, junto com a diretora Dirley, o meu colega Daico, achei que estivesse aqui presente, mas ele está de férias, ele é o nosso gerente de políticas públicas hoje e o interlocutor efetivo do PRT, né, junto comigo e sua suplente. Então, em nome do secretário Evandro Neiva e da secretária adjunta Catiane Seif, né, vim aqui representá-los e falar sobre o programa de regionalização. Tá. Então, aqui, né, o que é o programa de regionalização do turismo, tal do PRT que a gente tanto fala, né, PRT para lá, PRT para cá, e quando a gente fala de sigla, a gente se sente um pouco confortável, mas nem sempre quem ouve sabe o que é, né? Ah, o PRT, PRT. Então, o PRT é o Programa de Regionalização do Turismo, que é um programa nacional do Ministério do Turismo, que foi criado em 2004, já, né? Então, já 20 anos, já vem trabalhando essa política pública em todo o território brasileiro. Então, esse texto aqui é o que eu tirei realmente do programa. Entrei lá no site, copiei e colei. Então, o que é? Ele trabalha a convergência e a interação de todas as ações desempenhadas pelo Ministério do Turismo, como estados, regiões e municípios brasileiros. E o seu objetivo principal é o de apoiar a estruturação dos destinos, a gestão, está errado ali, a gestão e a promoção do turismo no Brasil. Quando a gente lê isso aí, a gente não entende muito bem o que é, né? Mas o programa de regionalização, na realidade, é a gente definir um território, no nosso estado, no caso, né, onde a gente vai trabalhar o turismo com aquelas partes, né, com aqueles municípios, com aqueles empresários, muito importante a presença dos empresários, com as associações de classe, associação da sociedade civil, com a academia, bem importante a gente ter as universidades junto com esse programa também, com a comunidade, né? Então, todo mundo que está naquele território precisa trabalhar o turismo, precisa entender que aquela região agora vai trabalhar o turismo, né? Eu dou exemplo aqui de Florianópolis, né? Florianópolis precisa trabalhar também essa integração com todos, né? Inclusive com a comunidade. A gente precisa entender, né? A gente, como morador daqui, eu sou daqui, Manezinha, precisa entender que a gente é uma cidade turística, que vai chegar no verão e a gente vai ter um monte de gente aqui e possivelmente vai atrapalhar a nossa mobilidade. Mas a gente precisa dessas pessoas aqui, porque, afinal de contas, elas trazem receita, elas geram um bom número significativo de empregos, né? E a gente consegue girar essa economia do turismo aqui na nossa cidade.
E isso acontece também nas regiões. Então, por isso que a gente está... Que a gente não, que o Ministério trabalha essa política pública não no município, que antigamente era trabalhado no município, mas sim numa região. E para participar dessa região, o município tem que obedecer alguns critérios. E esses critérios ele está dentro de uma portaria, que depois eu vou passar ali na frente, né? Para vocês saberem exatamente como que trabalha. Então, o objetivo dessa regionalização é formar uma grande rede integrada de cooperação, onde todo mundo fala de turismo, onde todo mundo discute o turismo, aplica o turismo, né? Melhora o turismo, melhora a vida das pessoas que estão ali naquele entorno. Então, essa é a ideia do programa de regionalização. E aqui são os eixos de atuação do programa. Aqui também um copy-cola, né, do programa que está lá no site. Então, gestão descentralizada, planejamento e posicionamento de mercado, qualificação profissional dos serviços e da produção associada, empreendedorismo, captação, promoção de investimentos, infraestrutura turística, informação ao turista, promoção e apoio à comercialização e monitoramento. Então, boa parte desses eixos aí a gente já trabalha, né? A infraestrutura turística, importantíssimo para a gente poder receber bem, né? A Secretaria de Estado, junto com a Secretaria da Infraestrutura, vem melhorando a sinalização turística nas regiões. Então, algumas das regiões de vocês já estão recebendo as placas de sinalização, identificando os atrativos, identificando os segmentos do turismo, né, nessas cidades. Então, isso está acontecendo agora. Tem algumas cidades que estão recebendo essa sinalização agora. Algumas já receberam nas etapas anteriores. Qualificação do turismo. O Ministério do Turismo tem uma política agora, que alguns de vocês talvez já saibam, que o SENAC fez uma parceria com o Ministério com um termo de cooperação técnica, para fazer uma qualificação presencial com as pessoas que queiram se qualificar, né? Então, tem um hall enorme de cursos, desde marketing, governança, guia. Guia não tem. Não tem de guia, mas tem elaboração de roteiro. Tem um hall bem grande de cursos que deve estar começando a ser aplicado agora no segundo semestre. Bem importante também. Então, aqui um programa, né, como eu falei para vocês, ele foi criado em 2004, então ele está fazendo 20 anos agora, focado no desenvolvimento regional, né, sempre na questão da região, sempre no desenvolvimento. Quando eu falo desenvolvimento, não é só econômico, tá, pessoal, principalmente social, porque o turismo ele tem essa vertente do desenvolvimento social, né, a gente consegue mudar a realidade daquele município ou daquela região através do turismo. Então, essa é a questão tão importante que a gente fala sobre o programa do PRT. E o objetivo é focado no desenvolvimento regional, tendo como objetivo a descentralização e a regionalização do turismo. E aqui também ele está focado no desenvolvimento territorial sustentável, né, promovendo a gestão racional do ambiente com foco no território e na distribuição das atividades produtivas locais. E ali a nova portaria do PRT, né, que inclui a possibilidade contínua de ingresso no mapa do turismo. Porque o que acontecia? O mapa do turismo, acho que todos aqui já ouviram falar, o mapa ele abria a cada 2 anos. Então, tinha uma janela, um período ali de 60 dias, né, onde os municípios precisavam aplicar ali o questionário, os documentos, inserir os documentos no sistema, e se ele não tivesse com tudo ok, ele caía e ele demorava 2 anos para poder entrar de novo. Então, era meio que uma punição, né? Então, só se falava de turismo a cada 2 anos. E agora, não. Agora, o mapa fica aberto. Se o município não tem o documento hoje, mas ele consegue semana que vem, ele consegue entrar. Então, isso é uma facilitação e uma democratização para que todos os municípios participem das políticas públicas do Ministério. E, para participar do mapa e da regionalização, existe uma regulamentação, né? É preciso ter critérios para poder participar. Não é simplesmente eu quero, né? A gente precisa estar apto para poder participar. E, para isso, existe a portaria MTUR número 41, de 2021, onde lá tem um rol de documentos, né, que precisam ser apresentados e enviados para a Secretaria de Turismo, no caso aqui do Estado, para que sejam validados e, posteriormente, serem enviados ao Ministério para validação. Então, a partir do momento que o município tem todos aqueles documentos, tem todos aqueles requisitos, ele está apto a participar também no programa de regionalização.
Então, para quem quiser saber mais informações sobre a regionalização, eu convido a entrar nesse site, que é regionalização.turismo.gov.br, que é do Ministério. Ele é um site bem fácil de ler, enfim, os documentos que estão lá são bem didáticos. Tem toda a parte de legislação, tem cartilhas para a gente entender como é que eu faço uma sensibilização, como é que eu faço essa movimentação para criar uma instância de governança, para que eu participe de uma instância de governança, para que eu, como município, esteja com a documentação correta. Então, é bem um site bem didático, tem alguns vídeos também que são bem interessantes de assistir, são vídeos curtos, né? Então, convido vocês a acessarem esse site, que realmente, eu acredito que a maioria das dúvidas que caso vocês tenham, vão estar disponíveis nesse site. E eu também estou à disposição, assim como a Dirley, né? Muito importante a participação da Dirley aqui, porque a Dirley já foi presidente de instância de governança, sabe como é que é, aponta, né? Ela trouxe essa experiência para a gente, porque a gente, dentro da secretaria, a gente não sabe, né? Quantas vezes eu tirei dúvida com a Audrey. Audrey, tá, mas não dá para fazer assim? Não, não dá para fazer assim, porque lá na ponta eles entendem de outra forma e a gente tem que respeitar, né? A gente é simplesmente um cara crachá. Documento, não documento, devolve ou vai. É simplesmente assim. E a gente sabe que na ponta, né, Jefferson, muitas vezes o negócio é um pouquinho diferente. A gente precisa explicar, a gente precisa... talvez ir lá no município conversar com o pessoal, porque é um processo novo, embora ele já tenha 20 anos, né? Mas que a gente precisa estar explicando sempre, porque o turismo ele é muito dinâmico. Existe um entra e sai, né? de pessoas que estão participando do movimento e, todo momento, a gente precisa explicar novamente, e esse é o nosso papel como secretaria e como interlocutor. Então, caso alguém tenha alguma dúvida ou queira fazer uma reunião, lá na secretaria, a gente está à disposição para atendê-los. Quer falar, Dilei? Então, esse é o nosso mapa atualizadíssimo, que eu peguei ontem, né? E a gente hoje, oficialmente, a gente tem 15 regiões turísticas. Até quinta-feira, a gente tinha 14. Então, na sexta-feira, foi publicada a 15ª região, que é a região Vale dos Encantos, ali do norte do estado, que foi um desmembramento da região Caminho dos Príncipes, a região ali de Joinville. Joinville ficou na Caminho dos Príncipes e ficou Jaraguá, Corupá. São 7 municípios, não vou lembrar o nome de todos agora. Então, oficialmente, Schroeder. A Dirley esteve lá fazendo trabalho técnico junto com o Daico. Jaraguá? Isso. Schroeder? Isso. São João... Itapiriú, esse é. Então, oficialmente, Santa Catarina tem 15 regiões turísticas. Mas é um número bom, não é um número bom? Na realidade, quem define se quer formar uma região é o pessoal da própria região, né? Não é a secretaria que define, não, vocês serão uma região. Não, vocês não serão uma região. Nós já tivemos vários momentos na secretaria de talvez dividir, de talvez separar, que foi o caso agora. Então, assim... A região internamente que vai discutir e vai ver o que é melhor para eles. Não, talvez seja melhor a gente dividir. Não, talvez seja melhor a gente manter juntos. Então, vocês vão trazer essa demanda para a gente. Não é a secretaria que vai dizer o que vocês precisam fazer, né? A região, a gestão desse espaço, desse território, é da ponta que está lá, dos empresários, do poder público, da associação. Vocês é que vão entender qual é o melhor modelo de gestão para vocês, assim como também acho que a Elisane vai falar amanhã, ou hoje ainda, a parte da formalização. Formalização também depende do que a região quer. Ah, eu quero fazer um CNPJ? A gente vai fazer um CNPJ. Não, a gente não quer. O pessoal da Costa Verde Mar é um consórcio e não tem CNPJ. É sempre... Não é um consórcio, né? Depois ela explica, mas assim, não existe tem que ser assim ou tem que ser desse jeito. Não. Estando dentro daquele rol da Portaria 41... O que vocês quiserem fazer a mais é um plus, enfim, é o que vai depender da região mesmo. Então, esse é o nosso mapa hoje. Então, cada escurinho que tem ali é um município que está no mapa. Então, cada cor daquela também é uma região. Aqui ele não ficou muito definido, porque
As cores estão muito parecidas, mas a gente hoje tem 150 municípios no mapa. Esse número ele oscila, hora tem município que cai, hora tem município que entra. Conforme eu falei para vocês, o mapa está aberto, né? Então, o município é cada ano, tá? Então, esse certificado tem validade de 12 meses. Então, por exemplo, dia 1º de maio, tem um município que está para cair. Se ele não colocou os documentos dele lá, ele vai cair, mas se no dia 5 de maio ele voltou com os documentos, ele entra no mapa novamente. E assim com os demais municípios. O ideal é que ninguém caia, né? Que a gente esteja sempre trabalhando com os documentos sempre atualizados. Se alguém tiver alguma dúvida, alguma coisa, fiquem à vontade. Então, aqui eu vou falar um pouquinho sobre o papel do interlocutor, né? Então, o estadual, no caso, é o DAICO, né? Que é o interlocutor oficial, o interlocutor titular. E eu sou suplente, ele não está aqui porque ele está de férias. Então, o nosso papel aqui dentro do PRT. Então, articular, negociar e promover o estabelecimento de parcerias em âmbito estadual em prol da regionalização. Então, eu e o DAIC vamos trabalhar sempre a questão do estadual. A gente é uma interlocução entre o Ministério com as regiões e com os municípios. Assim como o Ministério não tem como trabalhar com todos os 3.000 e tantos municípios que estão no mapa do turismo brasileiro, ele precisa de uma ajuda. Então, ele utiliza das secretarias de turismo dos estados para fazer essa interlocução entre as regiões e os municípios. Então, a gente faz essa interlocução. Então, planejar, coordenar, monitorar e avaliar as ações do programa em âmbito estadual, participar dos encontros dos interlocutores e dos encontros nacionais do turismo. A gente já participou de alguns desses em Brasília. Promover a articulação de atores e convergência de ações de gestão, fomento e promoção envolvendo a instância regional e municipal. Aí aqui a parte do regional. O regional é aquele que representa a região turística. Então, cada região vai ter um interlocutor regional, né, que vai estar lá dentro do SISMAP, o seu nome, o seu CPF, ele responde. Todas as informações que estão ali no sistema precisam ser validadas, né? Então, existe uma responsabilidade desse interlocutor regional também. Oi? Cartório? Basicamente. Produzir e disseminar as informações, assim como validar o conjunto de dados produzidos pelos municípios. Então, disseminar informações, né, é bem importante. Às vezes, o interlocutor regional recebe a informação e não passa. A gente recebe muita demanda isso na secretaria, mas eu não sabia. Então, essa comunicação não está sendo feita de forma completa, né? Não está sendo disseminada essa informação. Então, é bem importante. Eu recebi a informação aqui hoje. A gente está tendo um curso, enfim. Preciso repassar aos meus colegas sobre o que foi tratado. Afinal de contas, você é o interlocutor regional e responde por aquele trabalho. Então, planejar, coordenar, monitorar e avaliar as ações do programa em âmbito regional. Participar dos encontros dos interlocutores, quando solicitado, dos encontros nacionais de turismo. Propor o desenvolvimento de ações regionais, em especial das atividades turísticas voltadas ao mercado, com base em seu público-alvo. O interlocutor regional, só voltando um pouquinho, é ele que a gente procura, a gente como secretaria, procura quando a gente precisa passar algum recado ou convidar para algum evento, ou mudou alguma coisa, o Ministério do Turismo passou alguma informação para a gente, é para ele que a gente vai repassar essa informação. A gente tem um grupo no WhatsApp com esses interlocutores, a maioria deles é presidente das IGRs, né? Então, a gente tem esse grupo justamente para a gente poder ter esse canal de comunicação mais rápido, né? E aqui do interlocutor municipal, que é aquele que representa o município dentro do PRT. E, basicamente, também é a mesma coisa, né? Então, aliar o planejamento do turismo do município às políticas públicas estadual, regional e nacional. Promover a organização ou a mobilização, ou mobilizar os segmentos existentes para o debate e a indicação de propostas locais para a região. Participar dos encontros dos interlocutores quando solicitado e dos encontros nacionais de turismo. Acompanhar o cadastramento de seu município no SISMAPA para o mapa do turismo brasileiro. Então, todo mundo tem uma responsabilidade. Essas responsabilidades elas estão lá naquele documento que eu falei para vocês, na portaria 41. Então, é importante quem participa aqui do mapa, quem trabalha com o mapa,
que realmente dê uma olhada e, caso tenha alguma dúvida, que nos procure. E, aqui, e a parte do mapa do PRT seria mais ou menos isso, né? Então, agora eu vou entrar aqui num outro item que é importante a gente sempre falar, que é o cadastro, né? Que é o cadastro das pessoas físicas e jurídicas que atuam no setor do turismo. Então, o cadastro garante diversas vantagens e oportunidades aos seus cadastrados e é também uma importante fonte de consulta para o turista. A gente ainda não tem o hábito, mas eu acredito que isso um dia vai acontecer. Ah, eu vou me hospedar num hotel? Ah, eu vou ver se aquele hotel está no cadastro, porque o cadastro do hotel é obrigatório. Ah, eu vou contratar um guia? Ah, eu vou ver se aquele guia realmente está cadastrado no cadastro, porque o guia é obrigatório. Esses tempos, a minha filha foi fazer um passeio de escola, iam dormir um dia fora, iam ficar no hotel. A primeira coisa que o cara foi falar ao guia, ele falou assim, ah, me chamo fulano de tal, eu sou guia de turismo cadastrado pelo Cadastro, e mostrou o crachá. Então, você percebe que realmente existe ali uma formalização do trabalho, né? Não é uma pessoa que se diz guia, mas que pode até ser, tem a formação do guia, mas ela não está ali cadastrada, não está legalizada junto ao Ministério. Então, é importante. Hoje, a gente não procura saber, mas eu acredito que um dia a gente ainda vai chegar lá. Tipo, ah, só vou me hospedar em um hotel que está no Cadastro. Porque se der um problema, né? Só vou complementar depois aqui um pouquinho, Karina. Quero complementar essa questão do cadastro. Como isso é importante para a gente ter dados. Porque, assim, no início do ano, né, a Casa Civil pediu o que a gente tem de registro, né, de produtos do turismo de Santa Catarina. O que a gente tem é o cadastro, que é o único... Né, dado que a gente tem que é certo, né, não que ele seja, mas efetivamente os que estão né, registrados, enfim, que são legais, estão no cadastro. Então, é por isso que a gente se baseia. Né? Então, por isso, quanto mais a gente tiver pessoas que têm o cadastro em dia, quando a gente vai precisar para dados, enfim, né, é muito importante, porque é o que a gente tem de mais... Né, de registro, né? Porque como é que você vai identificar, né? Então, para nós, o cadastro é muito importante. É isso mesmo, Dirley. E também, voltando ali no mapa, o mapa também é um grande banco de dados, né? Então, quando o Ministério vai fazer o seu planejamento, e eu digo não só o Ministério do Turismo, mas todos os ministérios que trabalham com dados, quando eles vão planejar o seu orçamento, planejar suas ações, eles vão se basear nos dados que eles têm. Então, se o Ministério do Turismo tem um número de dados e aqueles dados não representam a realidade, é porque alguém não está colocando o dado lá que precisaria estar. Então, quando a gente fala do mapa do turismo, quando a gente fala do programa de regionalização, são esses dados que vão estar lá no sistema que o Ministério vai se basear para quando precisar fazer um repasse de recurso, ou quando precisar fazer uma capacitação, ou quando precisar fazer um investimento em infraestrutura. Enfim, qualquer investimento naqueles eixos que eu passei para vocês, ele vai se basear naqueles dados que estão lá. Então, se o meu município não está no mapa, ele simplesmente não existe para o Ministério, porque o mapa do turismo brasileiro, ele não é um mapa brasileiro com os 5.000 e tantos municípios, né? Ele é um mapa que representa o mapa que representa o turismo no Brasil. Então, são aqueles municípios que estão trabalhando. No caso, hoje, a gente tem 150 municípios no mapa. Fora isso, são os municípios que não trabalham o turismo. E está tudo certo? Está tudo Nem certo. Nem todos os municípios vão trabalhar o turismo. Né? Não uma é uma outra questão, uma obrigação. Agora, que eu estava aqui pensando, né? Eu estava pensando, acho, em percentual, né? Eu acho que Santa Catarina deve ser o estado que mais tem município no mapa nacional de turismo. Nós somos 295 municípios e nós estamos com 150 no mapa nacional do turismo. Olha, eu acho que a porcentagem em proporção a outros estados, nós vamos fazer essa pesquisa, né? Mas acho que a gente ganha. Tem no mapa brasileiro, já dá para fazer a pesquisa. Dá pra mapa brasileiro. É. Dá para fazer a pesquisa. Minas também, eu sei que eles são bem assíduos também, mas dá para a gente saber. Mas a gente está bem, tá? Uhum. E 150 dos 295, a gente está muito bem. Porque o turismo, considerando que o turismo é algo muito novo para muitos municípios, acho que a gente tem muito a comemorar. 150 realmente é um número muito bom. Já tivemos mais. Mas,
em relação ao município e o empreendedor que coloca os seus dados no cadastro, qual é a vantagem que o município recebe ajudando, colaborando junto com as IGRs, a inclusão desses dados lá? Qual tá, é o... Já vou chegar ali, tem uma próxima tela que fala sobre isso. Então, só para a gente passar por aqui, então, o cadastro é para a gente ordenar, botar em ordem, né? Formalizar e legalizar a questão dos prestadores de serviços turísticos no Brasil. Então, por meio do cadastro dessas empresas e profissionais do setor. Né? Então, ele é executado pelo Ministério, né, em parceria com os órgãos. Então, o pessoal que precisa do cadastro... Em relação ao cadastro, aquela dúvida que é antiga e que a maioria dos nossos municípios pequenos tem, é a questão do turismo rural. Como é que está essa história lá no Ministério? É, a gente fez uma reunião com o Ministério já, acho que já tem quase um ano, tá? Eu lembro de a gente fez uma reunião online com eles, a gente levou essa demanda, inclusive foi uma demanda que foi apresentada dentro do Conselho Estadual de Turismo. E a gente fez essa reunião e existe um projeto de lei no Congresso já parado há muitos anos, né? E não é pautado, né? Então precisaria ter uma força da nossa bancada, tanto de deputados quanto de senadores, para que isso realmente saia da gaveta, mas existe. E isso já está há muitos anos, talvez eles irem até saiba o prazo, porque ela sempre está lá e ela está mais por dentro desse assunto. Então existe esse projeto. E, por enquanto, a gente não tem como fazer esse cadastro para o produtor rural, porque ele corre o risco de perder o seu benefício do INSS, e a gente aqui não quer atrapalhar a vida de ninguém lá no futuro, né? Então, realmente, é um problema, né, que não é só nosso, que tem vários estados que têm o mesmo problema, porque o turismo rural ele bombou, né, na pandemia e ele está muito presente, né, em vários estados brasileiros, acho que no Brasil inteiro. Então, é um problema que todos os estados têm, mas ainda não existe essa solução. Exatamente. Não tem. É. Isso é um problema mesmo. É um problema. Um cadastro, né, que fosse um cadastro então voltado para o turismo rural, né? Eu acho assim, gente, que a gente tem que pensar que já foi um avanço a questão do bloco de notas que nós discutimos hoje de manhã. Então, essa lei ela foi para o Senado e, quando ela chegou nas comissões, ela parou. Por quê? Porque mexe com a questão da economia e da aposentadoria, justamente o que a Karina trouxe. Então, ela parou lá porque é ilegal, né? A gente não pode reconhecer porque a gente tira o direito de ter a aposentadoria especial do agricultor, quando a gente transforma ele numa empresa turística. Porém, lembra que hoje de manhã a gente levantou a discussão do bloco de notas, né? Então, a lei federal foi aprovada. Também, em 2023, foi instituída uma lei federal de apoio ao turismo rural. É bem legal que vocês olhem e conheçam essa lei. E a questão do bloco de notas, eu acho que agora é uma luta dentro dos municípios, né? Então, a gente já tem ela aprovada na federação, que já está nos permitindo tirar nota de produtor rural, como café colonial e como hospedagem. Porém, a gente precisa regularizar no município em função disso ser um serviço, e serviço gera ISS e não ICMS. Então, a gente precisa regulamentar dentro dos municípios para que, de fato, isso já seja um grande passo. E aí, quem sabe, Karina, os municípios vão poder até passar esses dados para a gente ter, enquanto TRAF, porque por ali a gente já vai começar a balizar, por exemplo, a serra, que é uma coisa bem preocupante. A maioria das pousadas são pousadas rurais e que são da agricultura familiar. Então, ali a gente já vai ter dados. Então, agora é importante que vocês, chegando nos seus municípios, mobilizem os prefeitos a recepcionar a lei federal, a tratar da questão do ISS, né, criar a legislação, e aí sim que a gente possa utilizar mais esse banco de dados, Karina, que vai ser bem importante. Eu acho que já abriram as portas para nós, né? Botando no bloco de nota eletrônico já essa questão da hospedagem do café colonial já foi, ó. É, e exatamente, né? Sem dados a gente não tem como tomar nenhuma decisão, nenhuma. A gente não pode tomar uma decisão no achismo. Então, toda vez que a gente faz um cadastro, toda vez que a gente participa de um programa, a gente coloca os nossos dados. E isso é utilizado depois para uma tomada de decisão. Então, por isso que a gente precisa realmente estar inserido nesses programas para que, quando vier uma movimentação, uma mudança de lei, um cadastro para o produtor rural, a gente tenha embasamento, ó, a gente tem esses dados e agora ou a gente vai ou realmente a gente não tem como avançar, né? Que é mais ou menos o que a gente está vivendo hoje.
E como eu falei para vocês no início, né, o turismo em muitos municípios ainda é muito novo. Né? Então, por mais que o programa tenha 20 anos, como eu falei para vocês, o turismo em si ainda é muito recente, principalmente aqui no nosso estado, tirando o litoral, no interior ele ainda é muito recente. Pouco se fala de turismo. Né? Você vai para o interior, o turismo para a gente é a praia, é o nosso momento de lazer para ir para a praia, mas turismo não é isso. Turismo é movimento de pessoas. Quando você sai da sua origem, de onde você mora, que você se desloca para uma outra cidade, que você fica 24 horas, que você utiliza os serviços de hospedagem, de alimentação, de transporte, você é um turista, independente do que você for fazer. Se for fazer um exame médico, se for fazer uma cirurgia, se for fazer visitar um parente, se você for por um evento, ou se for... independente, você é turista, você está utilizando os serviços que o turismo... oferece, né? Então, a gente precisa, às vezes, mudar um pouco essa mentalidade também do que é o turista, né? Do que é o turismo. Né? Então, o turismo não é só oba-oba, não, né? Tem muita coisa por trás. Então, eu queria falar um pouquinho sobre o cadastro, né? Então, ele é executado pelo Ministério. E aqui, o cadastro é obrigatório? Sim, para alguns serviços ele é obrigatório. E para esse rol aqui, ele é obrigatório. Acampamentos turísticos, agências de turismo, meios de hospedagem, organizadores de eventos, parques temáticos e transportadoras turísticas. Esses são para as pessoas jurídicas. E obrigatório também para os guias de turismo, no caso das pessoas físicas. Então, para esses aqui, ele é obrigatório. O DAICO fez um levantamento recente, a pedido do Ministério, porque tem muito cadastro vencido, muito mesmo, muito cadastro vencido. E a gente percebeu que teve muita atualização de cadastro na época da pandemia, porque o pessoal quis ter acesso ao Fungetur, que é o fundo, é um crédito, né, do turismo, que para você acessar o crédito, você tem que ter o Fungetur. Então, naquela época, todo mundo conseguiu fazer o cadastro. Aí todo mundo se resolveu e esqueceu do cadastro. Então, foi mais ou menos isso que aconteceu. Então, a gente está fazendo uma sensibilização junto com a Gerência de Políticas Públicas do DAICO e com a Diretoria da Dirlei, para a gente poder reativar esses cadastros, né? Para que a gente possa, novamente, ter esses dados. E esses aqui são obrigatórios, né, gente? Então, precisa. Se o empresário trabalha nesse segmento aqui, ele precisa ter o cadastro. Né? Então, às vezes, a gente começa a ficar um pouco vacinado. Às vezes, eu olho um ônibus de transporte, uma van, alguma coisa, olha lá o selinho, né? Ministério do Turismo, cadastro, número tal, tal, tal. Então, a gente sabe que aquele equipamento está registrado, né? Oi? É, a questão do hotel, da segurança mesmo, né? A segurança. Então, é importante que a gente leve isso com responsabilidade, né? Então, você vai ficar hospedado em algum hotel. Ah, não custa perguntar? Ah, tem um cadastro, a gente sabe que é obrigatório, né? Ah, não tem, oferece lá, tem a Secretaria de Turismo que faz o cadastro. A gente não quer punir ninguém. A gente quer conscientizar os empresários e também os usuários, que eu acho que é importante, a gente como usuário. Usuário, uma palavra feia, né? A gente como utilizador do serviço, enfim. Usuário. Do serviço, a gente tem a obrigação de perguntar naquele hotel, naquela agência de viagem. Gente, agência de viagem é uma coisa seríssima. A gente antecipa um pagamento para eles e daí você chega lá na hora e ele não cumpre. E aí? Ah, não tinha cadastro, não tinha registro, não tinha nada. Como que eu vou atrás dessa empresa? Né? Ah, aquela transportadora de turistas não tinha cadastro, deu um acidente. Não que isso vá validar, mas a gente sabe que se aquela empresa ela se preocupa em estar com o seu cadastro em dia, ela é uma empresa correta, assim, né? Que realmente está preocupada com a prestação do seu serviço. Então, eu acho que isso um dia vai mudar, que eu acho que a gente, como turista, ainda vai começar a cobrar. Concordo. Ao turista, concordo. Isso, inclusive, já foi até tema de reunião da gente dentro do Ministério, para a gente poder conscientizar não o prestador de serviço, mas quem usa. É automático, porque você passa a cobrar. O turista passa a cobrar, né? Sabe que aquilo ali realmente é um local responsável, né? E outra coisa, né? Eu esqueci de falar, o cadastro é gratuito. Então, não é porque tem que pagar que eu não vou fazer. Não, ele é gratuito para todos eles. Então, não existe desculpa, né? É só parar ali realmente no computador e fazer. Então, ele tem validade de 2 anos para as pessoas jurídicas e para os guias, 5 anos. Então, faz o cadastro ali
Não precisa fazer todo ano, é bem tranquilo, né? Coloca lá nas suas obrigações junto à contabilidade, administração, enfim, para poder ficar sempre em dia. E esse daqui é opcional, né? Então, para esse segmento aqui, eles são opcionais, locadoras, casas de espetáculo, centro de convenções. Mas é importante que tenha, né? Com a Secretaria de Turismo mesmo. É, pode procurar. É, depois, ali no final da apresentação, tem os e-mails. Daí pode mandar. Eles são bem solícitos ali. O pessoal do cadastro é bem, bem bacana. Mas é importante. Eu acho que foi a Prefeitura de Blumenau que fez uma lei, alguma coisa. Me corrijam se alguém souber. Que todos os empreendimentos lá voltados ao turismo têm que ter o cadastro Blumenau, né? É, eu acho que isso é bem... É bem moderno até da própria prefeitura, mas é realmente botar a responsabilidade no empresário, né? E não tem custo, né? Precisamos. E aí a prefeitura também passa a ter esses dados, né? Sabe quem realmente está trabalhando com o turismo. E era isso, pessoal. A gente veio aqui falar brevemente sobre o que é o PRT, sobre o que é o cadastro. Eu queria falar um pouquinho só sobre o Fungetur, que eu mencionei ali. É um fundo, um crédito, né? É, que existe do governo federal, que repassa para as empresas que trabalham com turismo. E ali tem vários tipos de crédito. Tem crédito para infraestrutura, crédito para capital de giro, enfim. São vários tipos de crédito com um juros bem interessante, com uma carência bem interessante, de um prazo bem... Grandes empreendimentos em Santa Catarina já utilizaram o Fungetur para empreender e para ampliar os seus equipamentos. E, só que, para ter o Fungetur, você tem que estar no cadastro. Né? Então, uma coisa liga a outra. Então, essa é a ideia, né? E o município também tem que estar no mapa, né? Então, o município tem que estar no mapa. Então, se eu, empresário, quero investir 10 milhões em Florianópolis até pouco tempo não estava no mapa. E aí, se eu quisesse pegar o crédito do Fungetur, eu não ia poder. Então, por isso a importância do mapa do turismo. Quando a gente vê uma crítica, porque o município X não está no mapa. É importante realmente essa crítica, porque o pessoal se mexa e realmente, né, consiga organizar os seus documentos, porque não é para o município somente, é para o empresário que quer investir, é para a responsabilidade de todos que estão trabalhando com o turismo. O MEI não. O MEI não. Mas... É, do Badesc... É, dá uma olhada. Eu acho que é pelo... Essas cooperativas estão juntas, tanto com o Estado quanto com o governo federal. Mas é um plano do Estado. O Estado de Santa Catarina subsidia o juro para o MEI, que é 5 mil. Bem legal. Uhum. É, mas não é só para o turismo, é para tudo, né? É para tudo. É o único Estado que eu conheço que faz isso para o MEI. É, eu acho que se pagar todas as parcelas em dia, a última o Estado paga, que seria o juro. É bem isso mesmo. É, eu não sei. Eu não saberia lhe dizer assim com exatidão essa parte do produtor rural, porque é bem sensível. Essa parte do... Vai falar? Não,
Eu só ia fazer uma consideração, Karina, a respeito do Fungetur, e daí vocês falaram sobre as cooperativas, né? A Cressol, pelo menos aqui na Grande Florianópolis, tem feito um trabalho bem, né? A gente tem, até quem indicou foi o próprio Daico, para a gente conseguir fazer uma aproximação aí com essas cooperativas. Então, a Cressol, ela tem participado de vários momentos, inclusive várias reuniões dos conselhos municipais de turismo, para explicar como acessar esse crédito. Né? Então, eles já têm lá, eles já solicitaram agora, se eu não me engano, até um adicional do que eles já tinham solicitado de crédito, ainda não foi liberado pelo governo federal. Mas eles têm ido, têm feito todo o processo de sensibilização. Eles têm, inclusive, já recebido, mesmo que o crédito ainda não está autorizado, né? Mas eles já têm feito o recebimento de projetos. Então, eles têm ali, eles até falam das linhas de crédito que é para compra de equipamentos, para capital de giro, né, ou para algum projeto específico. Então, eles explicam tudo isso e é muito legal fazer esse contato. Então, se o município tem uma agência da Cressol, ou pelo menos uma que atende, né, o seu município, pode fazer contato com eles, que eles são bem receptivos. E a Dirley está no controle do ar-condicionado. Então, eles são bem receptivos e participam dessas reuniões. Obrigada. Audrey, é bem isso mesmo. Inclusive, eles estiveram naquele nosso evento que a gente fez lá do Encagestur. E eu vou dar um spoiler que já vai ter esse ano, agora no início. É julho, né? 23 a 25 de julho. A Dilei já tem até a data, 23 a 25 de julho. Eles estiveram no nosso evento, inclusive, eles estiveram lá no evento de vocês também, lá em Tubarão, né, Jefferson? Então, eles são bem parceiros. E tem essa cartilha que mostra exatamente tudo que é necessário, mas muita gente teve acesso ao crédito, sim. É um valor que o Ministério repassou que é bem, bem considerável. E, contribuindo, o Cressol é a agência que opera diretamente o Fungetur agora. Então, antigamente, era mais difícil da gente acessar o Fungetur, porque quem acessava aqui em Santa Catarina só se acessava pelo Badesc ou pelo BRDE. E agora, a Cressol é uma operadora direta do Fungetur. Então, ela se cadastrou, o Ministério do Turismo ele abre um cadastro para que essas instituições bancárias que queiram operar o Fungetur operem. E agora o Cressol está bem pertinho da gente, então vamos lá. É muito mais fácil do que vir até Floripa para falar com o BRDE ou com o Badesc. Muito antigamente eu consegui dois Fungetur para Xanxerê, foi o Daico. Não era o Daico, não me lembro quem. Era o Fábio que encaminhou para mim na época, para o Badesc. E a gente tinha que fazer essa ponte com a Secretaria de Estado, fazia com o empresário, fazia com a Secretaria de Estado fazia com o Badesc, e o Badesc fazia com o Fungetur. Então, agora está muito mais fácil. Vocês chegam direto numa agência do Cressol, conversam com a gerência, e a linha de crédito para Santa Catarina foi o estado que mais ganhou recurso do Fungetur. Foi. É um juro abaixo muito baixo. Um juro baixo abaixo e uma carência bem longa também. E eles... Dependendo do que for, né? É o PRONAF. Esse é para quem é rural. É, o PRONAF do Rural de Turismo. Aquele que tu falou, Elisiane, do governo, que é 5 mil para o MEI, né? Não, é do. O PRONAF opera agora uma linha de crédito só para o turismo. Tem uma linha de crédito do turismo, que a IPAGRE ajuda vocês a encaminharem um projeto, juro zero, mas é só para agricultor. Aí a gente tem que pensar só na questão do agricultor. Tem que ter o bloquinho de notas, tem que ter as notas mensais. Não é... E a IPAGRE ajuda vocês a encaminhar. Então, existe bastante fonte de captação de recursos para turismo. A gente só tem que saber onde é que está para poder captar, né? Mas não faltam fontes de recurso. Então, o MEI, ali, como as gurias disseram, pode ser em qualquer área, mas também pode ser para o turismo. São 5 mil, gente, sem juro. Qual é a pessoa que empresta 5 mil para a gente sem juro? Nem a mãe, né? O meu, no caso, o pai cobra juro. Meu pai, quando empresta, cobra juro. Cadê a Carol? Não está aqui. Mas, enfim, a gente sabe que acontece, né? Então, vamos aproveitar que o Estado de Santa Catarina está fazendo essas promoções e que agora a gente tem o Cressol, que opera aqui para a gente, que tem maior número de recursos do Fungetur. Olha que orgulho para Santa Catarina. Legal. Porque eu também quero ficar lá. É, também quero participar. Daí as pessoas olham. Exato. Tem lá os que estão no site,
Ah, isso é legal. Uhum. Sim. Uhum. É, esse é um dos grandes papéis também, é, quando existe braço, né, para as IGRs também trabalhar essa questão do cadastro, né? Então, isso também é bem importante. Sim, e nas nossas licitações, tem que ter cadastro. É. Isso tem várias, isso tem várias, né? É, uhum. Já é obrigatório. Aham. Uhum. Os benefícios, é. É, na realidade, é acesso à linha de créditos, é divulgação do atrativo, do equipamento, enfim... É, realmente, eu acho que tem uma figura de turismo responsável, né? O cadastro é isso. Mas ele ainda precisa caminhar, sim. Mas por isso que a gente precisa realmente de vocês. Fazer mais campanhas. Para que tenha essa sensibilização do empresário em participar do cadastro, né? Em estar, principalmente os obrigatórios, né? Hoje a gente não tem um papel de fiscalizador, a gente é mais pedagógico mesmo, né? Mas eu sei que o Rio Grande do Sul já faz a parte de fiscalização, o estado do Rio Grande do Sul já faz, e tem algumas situações lá que o próprio estado já está fiscalizando. A gente de Santa Catarina não faz, acho que só o Rio Grande do Sul que faz em todo o Brasil. E a ideia, tanto do Ministério quanto de qualquer dos estados que fazem a fiscalização, a ideia não é punir. Ninguém está lá para dizer, ah, não, tu não vai trabalhar, a gente vai fechar o teu estabelecimento. Não, a ideia não, jamais será essa, né? A ideia é justamente sensibilizar e trazer esse empreendimento para formalidade do turismo, né? Embora ele já esteja formalizado em todas as outras esferas, mais uma, né? A gente sabe que realmente é mais uma burocracia que precisa ser cumprida, mas é bem importante, né? E eu penso nesse movimento também do Ministério, ao movimento reverso, né? Do próprio turista entender a importância do cadastro e também começar a cobrar, né, dos empresários. Então, era isso, pessoal. Agradeço a oportunidade, agradeço o deputado Marquito, que esteve com a gente, o Fernando, a Escola do Legislativo, as colegas Audrey e Lisiane, que também encabeçaram esse projeto. E a gente precisa de mais capacitações, né? A gente precisa realmente falar mais de turismo. Mas estamos caminhando bem. Fico bem feliz. E estou à disposição junto com a diretora Dirley. Aqui eu deixei alguns contatos, o meu, do Daico e da Dirley. Caso precisem, a gente está à disposição. Obrigada, Karina. Só para complementar, então, vamos dizer, o ano passado já aconteceu, junto do Encato, e esse ano vai acontecer novamente o encontro dos gestores, que é o Encagestur. Então, é do dia 23 a 25 de julho, no Centro-Sul, já coloquem na agenda. Porque é um momento onde a gente convida todos os gestores dos municípios, e aí existem cases de sucesso, debates, palestras, enfim, para que a gente, né, discuta e bata de novo na tecla, que para muitos vai ser repetitivo, mas como a gente tem uma mudança esse ano também de muitos gestores, a gente precisa o tempo inteiro estar falando novamente e trazendo novamente. E a gente também tem a data, né, Karina, já, que vai ter o Salão de Turismo, né, que a gente, né, já recebeu do Ministério do Turismo. Ah, o Salão Nacional, né? O Salão Nacional de Turismo, né, que vai ser em agosto. Rio de Janeiro, Rio né? Rio de Janeiro. Em agosto, não sei Rio se teve alguém aqui que participou. Não. Tu estava no salão? Em Brasília? Não. Tu estava em Brasília, né? Foi o... Em Cajestur é julho, que daí é um evento nosso da secretaria, e o Salão Nacional é um evento do governo federal, do Ministério, que o ano passado teve em Brasília, que a gente foi, Santa Catarina, foi bem bom, bem bacana, e esse ano vai ser no Rio de Janeiro, em agosto, e logo a gente vai repassar as informações para o pessoal se organizar e começar a trabalhar, para que a gente possa mostrar para o Brasil o que a gente tem. Que o ano passado foi bastante voltado para a experiência, né? Que cada região, cada município que se cadastrasse levasse uma experiência. Então, eu acredito que eles vão trabalhar na mesma linha.
O ano passado foi muito em cima, né, um tanto não estava tão organizado. Então, acredito que esse ano eles já aprenderam bastante e a gente vai ter um salão de turismo bem, bem legal. Tá bom? O que ela quer com aquele cartãozinho lá? Ganhei a experiência lá no Ah! Uh-huh. Isso aí. Então, pessoal, para nós finalizar, vamos fazer aquela festinha? Lançando a Oktoberfest aqui hoje. Vamos lá, vamos acordar, vamos levantar, pessoal. Herz zu wohl. Ich schau ins tiefe Tal hinab ins schöne Land Tirol. Ich seh die weißen Nebel ziehen, die Sonne scheint ins Gwent. Tiroler Land, mein Heimatland, ich lieb dich ohne End. Um Verdruss und keinen Streit der Welt, solang auf meinen sicheren Schuss er ganz vor Grund der fällt. Die Berge sind mein Gotteshaus, der Jodler mein Gebiet. Ich hoffe, dass der Herrgott mich und mein Gebiet versteht. Und liebt die Blämmerl heiß, den Eumerach und den Flammerl, vai, Giovanna! A moça do tempo! Jetzt hört's mir zu dir lieben Leid, jetzt wird's ein Jodler hören. Deu, encerrou, ó, chegou agora a parte séria. Deu, Dirley, chegou a parte séria. Deu. Voltamos a ficar sérios. Tá, agora tu vai ter que dar entrevista, Dirley? Então nós vamos passar já para o nosso painel. Como eu vou ser cerimonialista de vocês, que vocês estão gostando de falar comigo o dia inteiro, eu vou chamar aqui a nossa colega Vivian Floriani, que já está aqui à frente, e nós vamos iniciar. O painel de formalização das IGRs. Na verdade, a gente vai falar juntas um pouquinho desse processo, porque a gente tem aqui três casos bem legais para serem analisados. A gente trabalha juntas em algumas parcerias. A Vivian tem uma experiência de muitos anos com o consórcio da Costa Verde Mar. A Audrey tem uma experiência de muito tempo com o Fórum da Grande Florianópolis. E eu tenho com a Associação de Turismo Conselho Regional do Grande Oeste. Então, cada uma de nós trabalhou dentro de uma modelagem, mas a gente não fica disputando qual é a melhor e qual é a pior, mas sim qual se adequa melhor ao que a gente quer e ao que a gente precisa para uma região. Então, não é sobre ser melhor ou sobre ser pior. O que a gente vem debatendo, e o que eu brinco sempre com a Vivian, porque ela diz, lá vem ela falar mal dos consórcios. Não é o falar mal dos consórcios. É querer um direcionamento para que a gente se entenda e se compreenda enquanto região turística formalizada em instância de governança. Então, quando as gurias trazem aqui para frente a palavra cadastur, é muito importante o cadastur porque ele traz um regramento. É muito importante o PRT porque eles trazem um regramento. Qual é a palavra que fica muito clara? O regramento. Hoje de manhã, o colega ali, o Jefferson, falava muito sobre o regramento. A gente precisa de regras. Qual é a casa que sobrevive sem regras? No último seminário, lá em Chapecó, eu brinquei com o pessoal. Pensem numa casa onde, infelizmente, pai e mãe falecem, ficam dois filhos órfãos com 12 anos, sem regramento nenhum. É fácil manter essa casa? Vai ter solidez nessa casa? Aí eles vão se apoiar nos avós,
que é quem eles têm de mais perto, porque o pai e a mãe se foram. E aí os avós têm uma vivência diferente da vivência dos pais que estavam mais próximos, que era a primeira geração. E o que tem a ver, Elisiane, família com turismo? Vocês já vão perceber o que tem a ver com o que eu estou falando. Pensem sempre no vô, no pai e no filho. E como é que isso vai se dar diretamente ao que a gente está tratando na tarde de hoje, que é a regionalização do turismo. Então, vou passar para a Vivian começar e aí depois a gente vai dando sequência juntas. Então, tá bom. Boa tarde, gente. Obrigada pela presença de vocês. Queria agradecer a Elise e a Audrey, também a Alesc, pelo convite. Eu me chamo Vivian, eu sou formada em turismo e hotelaria pela Univale. Fiz a minha especialização em turismo, planejamento e gestão do turismo. Depois fiz o meu mestrado aqui em Florianópolis na gestão da informação. Mas durante todos esses anos, lá se vão uns bons 20 e tantos anos, eu busquei a experimentação, né, a prática, a profissionalização em todos os setores. Então, com orgulho, falo que passei por hotel, que passei por agências, né, que passei aí como professora, trabalhei 4 anos como professora do ensino superior. E os últimos 15 anos, por isso que algumas pessoas que estavam aqui de manhã falavam, a Vivian do consórcio, eu ainda pedia assim, ó, atualiza que não é mais a Vivian do consórcio, né? Mas por quê? Porque os meus últimos quase 16 anos, faltaram 2 meses, né, Flávia? Quase 16 anos, eu trabalhei no consórcio intermunicipal de turismo da Costa Verde Mar. Então, hoje não muito, não vou falar muito sobre o consórcio, eu venho aqui para dividir com a Elise e com a Audrey a experiência do Convemar, da nossa instância de governança, né? Depois vocês vão entender um pouquinho como a gente trabalha isso lá na Costa Verde Mar. Então, durante todos esses anos, praticamente quando surgiu o programa, 2004, né, e ele chegou efetivamente aos nossos municípios, porque veio, se alguém é daqui daquele tempo, a Elisa, né, quando da SOL, da Secretaria da Organização do Lazer, não me deixem sozinha ficando velha, por favor, alguém faz assim, que lembra da SOL, né, que a SOL... Obrigada. Eu me sinto bem melhor. E a Elisa, que ia nas regiões e nos municípios, trazendo para nós essa política de regionalização, deixando aí o PNMT, que nós trabalhamos muitos anos com o PNMT ainda, né? Então, aqui é um relato histórico aí baseado nas vivências, não é como a Elis falou, né? A gente não está aqui para dizer o que é melhor, a gente está aqui para mostrar que existem possibilidades, né? Que hoje, com esse Brasil tão grande, a gente tem possibilidades de atuação e possibilidades de governança e que dão certo nas 3 possibilidades que a gente traz. Tá? Eu vou complementar um pouquinho, Karina, você, aqui na questão das diretrizes... Opa, vou botar aqui um pouquinho... Das diretrizes do programa de regionalização, a Karina muito bem falou sobre essa questão... das premissas, né? Da questão de que premissas tem esse programa de regionalização. Então, a gente trata, inicialmente, da abordagem territorial, né? Existe um território que tem que ser observado dentro do programa de regionalização. Se não me engano, é uma das primeiras premissas lá que componha esse território, que tenha aderência a esse território. Depois, nós temos a questão da integração e da participação social. Então, o programa de regionalização ele já tinha essa premissa da questão da integração. A integração é importante, a gente falava, a integração é importante. Tá, mas como que vem essa integração? Como que esses atores vão conseguir se integrar? Como que essa participação social vai acontecer enquanto premissa do programa de regionalização do turismo? Também a inclusão, né? Esse espaço plural e participativo. Porque, senão, as coisas não eram tão... como é que eu vou dizer para vocês? Tão democráticas. Né? Então, o programa de regionalização veio no PNMT, tinha a questão do município, e era o município. Né? O município aqui entendido essencialmente como a prefeitura e os conselhos municipais um pouco. Mas o programa de regionalização veio com essa possibilidade da inclusão de vários atores. Hoje de manhã, o que reinou aqui nas nossas conversas? A participação de todos os entes, né? O público, o privado e o terceiro setor.
com a ressalva do quê? Do privado, para a gente evitar aquele mal dos 4 anos, né? De estarmos passando por aquilo que vamos passar agora no decorrer desse ano e no início do ano que vem. Aí veio a descentralização. Lembra que a Elis ainda falou da descentralização? Né? De fazer essa gestão acontecer em todos os níveis, no nível municipal, lá nas nossas secretarias, no nível regional, lá nas nossas instâncias de governança, no nível estadual, com as nossas secretarias, hoje a Setur, e no nível federal, com a questão do Ministério e da Embratur. Depois, a questão da sustentabilidade. Então, o desenvolvimento sustentável dessas regiões turísticas, preservando a identidade cultural. Tinha uma pessoa hoje de manhã que falava muito do turismo de base comunitária, né? Acho que era a senhora, né? Ressaltando a questão do turismo de base comunitária. Então, isso é super importante para que a gente tenha o desenvolvimento turístico organizado e de maneira sustentável, buscando cada vez mais a questão da sustentabilidade. Depois, a questão da inovação, e isso ainda no turismo a gente busca constantemente, mas a inovação por si só ela já é nova, e aí assim a gente tem a inovação no turismo, né? Com algumas iniciativas acontecendo tanto em nível federal quanto em nível estadual. Hoje de manhã alguém comentou sobre o InovaTour, né? Das possibilidades que foram ofertadas pelo InovaTour. E também a questão da competitividade, né? E aqui entendendo, né, pessoal, esse conceito de competitividade diferente de competição, né? A gente ainda vê, e a gente, isso deve acontecer só lá no Rio Grande do Sul, aqui em Santa Catarina não, mas a questão de municípios competirem com outros municípios, né? Só no Rio Grande do Sul, aqui nós não, pelo menos, né? Não aqui. No Oeste pode ser, aqui não. Não, mas é importante dizer isso, né? O conceito da competitividade. Porque nós não estamos competindo conosco. Nós estamos, quando vamos numa feira, né, Karina? Quando vamos promover... a menina que promove nas feiras, acho que está lá. Quando a gente vai competir com outros destinos, é Santa Catarina que está lá, né, naquele stand, naquele espaço. E aqui, então, como objetivo geral lá do programa de regionalização... apoiar a gestão, a estruturação e a promoção do turismo, né? Com esses dois focos, é regional e é descentralizado. Então, quando o Ministério faz um programa e permite que nós tenhamos, de forma descentralizada e regionalizada, a estruturação do turismo nas nossas regiões, ele nos permite também trabalhar de forma diferente. Depois eu vou contar para eles, aquela reunião que a gente teve em Brasília... E aí estavam lá e uma pessoa disse assim, só um dos semelhantes falou, eu viajei um dia de avião e 2 dias de barco para chegar aqui. Então, o Brasil é muito grande, né? E não dá para ter uma diretriz apenas, né? No questão do formalizar, do não formalizar, enfim, de ser uma coisa só. Porque o Brasil é muito diverso, é muito heterogêneo, né? Como objetivos específicos, aqui nós temos vários objetivos específicos, a Karina trouxe alguns, né? Mas mobilizar e articular os programas e ações do âmbito do Ministério. Então, ele vem muito além, né? Vem além também só do programa das diretrizes, ele vem muito como também apoiador, como transversal dentro do próprio Ministério do Turismo. Depois, isso aqui... O Jefferson está ali dando a entrevista, mas ele falou hoje de manhã um pouquinho disso, estabelecer os critérios e parâmetros para a definição e categorização dos municípios e das regiões. A Elis trouxe esse exemplo, que agora vai mudar, né? A categorização que nós tanto conversamos sobre assim, os problemas da categorização, se são justos, se são injustos, né, Elis? E aí a gente aguarda isso ansiosamente, porque tem município que já fez a liçãozinha de casa e está ansioso para dizer assim, ei, quando que eu vou subir? Quando que eu vou ter a possibilidade de, em vez de ser um C, de eu ser um B? Quer que saia daqui? Para fazer? Para não atrapalhar ali. Tu queres falar alguma coisa sobre a categorização para o pessoal que não estava aqui de manhã? Alguém não estava de manhã? Tem o pessoal ali que tinha. Só duas? Então, bem rapidamente, só falando sobre a categorização. Ela não foi atualizada nos últimos anos em função de que nós temos aí uma pesquisa feita pelo Instituto Nacional de Pesquisas,
do governo federal. E eles estão entendendo que os critérios utilizados até então para categorizar os municípios do mapa não estão dando resultado suficiente. Porque a gente utilizava a tabela RAIS, que é a tabela aquela dos empregos gerados na hotelaria. Só isso não basta para eu saber que um município é mais turístico. Como é que eu vou dizer que é A quem gerou mais emprego na hotelaria e que, por exemplo, a Serra Catarinense, em Urubici, vai ficar sempre no D e no E, porque a maior parte das pousadas dela são rurais e são do TRAF. Ela não vai pontuar nunca na tabela RAIS. No máximo, um emprego por propriedade quando o dono do bloco de nota pontuar. Então, quando a gente fala de categorização, é preciso adaptar e entender novos critérios, e é isso que está acontecendo. Que bom que o Ministério teve esse olhar diferenciado para que a gente entenda. Mas uma coisa que a Ana Carla falou, lá em Chapecó, e eu vou repetir para vocês, é não se preocupem tanto com a letrinha do A ao E. Não se preocupem tanto, eu sei que é importante. Ah, porque o A capta até 10 milhões, o B só capta até 5. Eu estou fazendo projetos, de fato, para captar 10? Eu estou fazendo projetos para captar 5? Isso é o mais importante em todo o meu planejamento? Ou é importante organizar território? Então, às vezes, a gente tem que parar um pouco de se preocupar com os A, B, C, D, E. Eu sei que é importante, tá? Xanxerê. Começou no E, nós estamos no C. Nossa, estou super, super em alta. A gente está no C, só tem Chapecó no B na minha região. E aí? E aí? O que mudou em Xanxerê? Do E para o C? Organização territorial. Mapeamento. Comecei aí nos hotéis. Cadastro. Fiquei em cima. Eu faço planilha de SS e acompanhamento de quinais a cada 6 meses. Eles estão lascados comigo, porque eu adoro números. Eu brinco que eu não deveria ter sido turismóloga. Eu deveria ter sido economista. Eu tenho uma Euquipe. Euquipe Elisiane. Então, eu criei uma tabela de quinais em cima de um artigo científico do Rio Grande do Sul, que trazia alguns quinais que eles determinavam como sendo os mais importantes dentro de uma pesquisa de SS, turístico. Aí eu peguei aqueles, a descrição dos quinais, separei eles, criei uma planilha. Eu acho que eu passei ano passado para alguém. Acho que eu até passei no grupo das IGRs, essa planilha. Eu criei essa planilhazinha no Excel. E aí eu acompanho meu município a cada 6 meses, porque eu adoro ver o crescimento dos numerozinhos. E os hotéis morrem de medo de mim. Porque eu acompanho realmente mês a mês o que a gente está arrecadando. E aí eu consigo saber o meu fluxo, mesmo que os hotéis não queiram me passar a porcentagem que eles estão de ocupação hoteleira, eu consigo monitorar eles pelo ISS. Não adianta eles não me passarem. Porque pelo ISS eu consigo controlar. E aí tem outra, né? Quando eu vejo que está muito baixa, aí eu faço visita no hotel de brincadeira. Digo que vou fazer alguma capacitação para camareira e recepcionista para dar um... para ver como é que está. Isso é fácil de fazer no meu município, que tem 4 hotéis. Florianópolis ia ficar um pouco mais complicado. Mas quem não tem... Bombinhas. Então, Xanxerê ainda não está nessa parte dos Airbnb super divulgados, não tem muito booking ainda, então, para mim, está mais fácil a situação. Agora, para o restante de vocês, gente, a categorização do mapa ainda vai ser complexa. Eu não sei quem aqui que é dessa região que tem bastante pousada rural. Mas não se preocupem se vocês não forem A. Se preocupem, de fato, com a organização territorial do espaço onde vocês estão vivendo. Se preocupe em tornar o seu destino atrativo. Correto? A, B e C. Só quem pôde se cadastrar era A e B. E a gente, que é quem tem mais rural... Não, claro, eles também têm rural, né? Mas, assim, que, de repente, esse programa seria muito importante para a gente não tem nem a chance de participar, né? Então, gente, essas são as durezas que a gente enfrenta com relação a quando a gente cria critérios, né? Principalmente quando a gente cria critérios que não são tão legais assim como deveriam ser, que é o caso da categorização do Ministério. Acho que foi por isso justamente que houve esse entendimento desse remapeamento dos critérios para a categorização do mapa. Que pena que a Ana Carla não está aqui para falar isso para vocês, porque
É tão melhor, né, quando a gente escuta de alguém que está lá dentro mesmo. Mas eu estou repetindo para vocês a fala dela de Chapecó. Então, a categorização é isso. Concordo contigo. É muito triste quando a gente não consegue concorrer num projeto porque não é nem A nem B. E aí a gente fica fora. Mas também tem muitos projetos que são só para D e E. Vocês já viram isso? Exato. Aí. Muitos e muitos. Aí a gente fica faceiro, né? Por quê? Porque se visa estimular o que é D e E. E, às vezes, também é injusto. Porque tu pega um D e E que está super desenvolvido, como é o caso. Vou dizer de novo Urubici. Coitado de Urubici, que eu nem sei que letra é. Daqui a pouco Urubici é D, mas está extremamente já voando no turismo e entra naquele projeto que era muito mais fácil de captar, porque era D e E. Então, nem sempre os critérios serão justos, como tudo na nossa vida, mas eu ainda acho que a gente tem que se preocupar é realmente com o destino e com o tema de casa. E aí a gente sempre traz o exemplo da Serra Gaúcha, né? Eu não sou catarinense, sou gaúcha. Dá para ver pelo meu sotaque? Eu comecei a ir para Gramado e Canela quando não era nada. Absolutamente nada. São duas cidades completamente construídas, principalmente Gramado. Foram construídas para o turismo. E por que a gente não pode construir nas nossas? Que, além de tudo, tem as belezas naturais. Que, além de tudo, tem um povo que é muito menos... Ah, como eu posso usar essa palavra? Que o povo gaúcho é um pouco... É, assim, digamos que o povo catarinense é um pouco diferente do povo gaúcho. Isso, bairrista é os gaúchos, gente. Bairrista é gaúcho, é muito bairrista. Eu não sou mais, porque já estou 17 anos em Xanxerê, já acho que eu sou xanxerense. Xanxerense. Mas, enfim, gente, o que a gente tem que pensar agora é realmente nesse destino que a gente está vivendo. E como é que ele está? Entendo ela... Entendo o Urubici lá, que vai ganhar o recurso do DIE, sem ser DIE, porque, para mim, eles são A. Mas que a gente procure estar envolvido sempre, pensando só no nosso destino como um todo. Se eu tiver um A do meu ladinho, eu consigo desenvolver a rota junto com o A que recebeu o dinheiro. Manda a mãozinha para o colega vizinho que não é A. Eu acho que é possível, sim. Acho que a gente tem que pensar nessas possibilidades. E aí, o terceiro objetivo específico do programa, enquanto programa de regionalização, ele traz a promoção e integração e o fortalecimento das nossas instâncias. Isso que a gente vem buscando no caso da Costa Verde Mar desde 2008. Imagino que a Audrey, a Arlete e o pessoal do Grande Oeste também, por esses anos, 2010. Então, a gente busca incansavelmente promover a integração e o fortalecimento, né, Dirley? Porque o fortalecimento é o que mantém o programa de regionalização vivo. Porque ninguém aqui vai mentir para vocês. Durante esses anos todos, no caso da Costa Verde Mar, não foi sempre... atuante, não foi sempre, porque quando veio o programa, a Audrey faz assim, né? Porque quando veio o programa, existia uma função, né? Qual que era a função, então, da instância, quando ela veio? A instância ia... Não me deixem sozinhos de novo, pelo amor de Deus. A instância tinha que avaliar os projetos que iam para a SDR. Ah, que bom, Adirley, ele me salvou aqui. Hã? Não entendi? Dinheiro por causa disso. Ah, então, a gente tinha que avaliar. O pessoal da instância chegava... Vocês lembram que o Estado tinha as SDRs, as secretarias, né, Desenvolvimento Regional. Exatamente. E aí, a iniciativa privada, enfim, prefeituras que queriam recursos, submetiam à SDR esse projeto e cabia à instância de governança fazer as avaliações, ou seja, dar o crivo se aquele projeto... Vou pegar lá um exemplo. Lá em Benedito Novo, tá, Arlete? Lá da minha cidade natal, eu sou nascida no Vale Europeu, viu? Criada na Costa Verde Mar, mas nascida no Vale Europeu. Se aquele rodeio que aquele ente estava querendo realizar estava dentro da política de regionalização do Vale Europeu. E se ele tivesse, se aquele evento... ou o projeto fosse importante para o desenvolvimento turístico do Vale Europeu, então a instância de governança dava o seu crivo. Lembra? O aceite que dizia que era interessante. Bom, eu posso estar enganada, mas na minha cabeça deve ter sido uns 2 a 3 anos esse processo que a gente fez, essa análise, 3 anos mais ou menos, né? Depois,
me parece que veio alguma, era inconstitucional fazer isso, e acabou. De fato, nós não tivemos mais essa atribuição. E aí veio um limbo. Bom, se a atribuição principal, que era dada à instância lá na época, não existe mais, então qual é a função? Né? Para que, que serve? Aí a gente ouvia reiteradamente, o que, que nós estamos fazendo aqui? Qual que é a nossa função? Né? Quais são os nossos objetivos? E, pode falar, qual era o nosso objetivo? Né? Se não tinha mais o objetivo de fazer as reuniões por conta do CRIVO, então que a gente vá fazer o fortalecimento das instâncias. E também vinha aquela, né? Vai vir dinheiro, preparem-se que vai vir dinheiro. Vai vir dinheiro. E vai vir dinheiro. E não veio dinheiro. Né? Não veio. A gente está em 2024 e... Não veio dinheiro. Ah, muito bem. Escutando que vai vir. E aí, nesse meio tempo, é importante dizer que cada região, cada instância, achou um jeito de vir dinheiro. Né? Embora não tenha vindo dos meios que a gente que nos disseram que viria, cada instância achou uma forma de vir dinheiro, ou seja, brincando aqui, né, pessoal, de promover, de fazer a promoção e todas as ações que para cada instância eram importantes. Isso a gente deixa um pouquinho mais para frente nos exemplos. Seguindo aqui nos nossos objetivos específicos, então, incentivar e apoiar a formulação dos planos turísticos estaduais, regionais e municipais. A gente falava hoje, o de Santa Catarina deve ser atualizado, o do Brasil também, a Elis que trouxe essa consideração. E os nossos municípios, enquanto, pelo menos lá na Costa Verde Mar, buscam estar, pelo menos, atualizados, fazendo os planos municipais de turismo, até porque é uma exigência do nosso mapa, né? Ter os planos municipais. Depois, a qualificação dos produtos e serviços como forma de incentivar ou incrementar a produção associada nas regiões e nos municípios. A questão da produção associada ainda não é muito forte na minha, né, na minha região, é forte em outras regiões, né, é mais forte em outras regiões, mas a qualificação dos produtos e serviços vai muito além. Não é só para a produção associada, isso seria... muito raso falar nisso, né? A questão, boa notícia, eu não sabia essa notícia do Senac, que o Senac então vai oferecer, isso é bem bacana, né? Isso vai nos ajudar bastante. Seguindo então com a questão do fomento ao empreendedorismo, bem como criar oportunidades para a promoção de investimentos, né? O empreendedorismo hoje no Brasil, o Sebrae, acho que tem um representante do Sebrae aqui que eu vejo, né? E o Sebrae é expert nisso, né? É o expertise do Sebrae, a questão do empreendedorismo, e de fazer com que esse pequeno, esse MEI, né, que ele entra, né, como ele já entra formalizado no MEI, que ele seja. A gente falou um pouquinho do cadastro antes, o MEI, quando ele está dependendo do seu... O meu, eu tenho um MEI, por exemplo, em turismo, e eu posso fazer meu cadastro também, né? Então, aqui, quem tem MEI também consegue facilmente fazer o seu cadastro. É obrigatório? Não, não é obrigatório, mas ajuda? Ajuda, né? É um dos critérios lá. O organizador de evento como MEI é obrigatório. Exato. É o meu. Quero ver se tá vigente. Está vigente. Isso foi uma coisa que aconteceu muito também. Agora, eu atendo... Eu não contei, né, mas de janeiro para cá, eu sou consultora em turismo, então atendo alguns municípios. Isso foi uma coisa que o pessoal achou que o cadastro não vencia, né? E agora, diferentemente de 2 anos atrás, agora o login é com conta Gov. Então, antes os municípios ajudavam bastante, né? Ajudavam, tal, forneciam, e agora não dá. Quem que vai fornecer a senha da conta Gov? É meio estranho, né? Não dá, não é aconselhável que o faça. Mas, então, existe mais esse trabalho por conta das secretarias, bem como você falou, né, de levar o empresário lá, ou de ir, né, no município que eu atendo, a gente está indo no próprio estabelecimento e fazendo, ajudando ele a fazer a renovação do seu cadastro. Seguindo, então, as necessidades de infraestrutura, nossa, infraestrutura, né, nesse país. É porque esse país é muito grande, esse país não tem turismo como prioridade. Vamos combinar, né? Vamos, a gente luta, a gente ama turismo, mas a prioridade não é turismo. Pode ser que seja, daqui a pouco, tomara que seja, né?
né? Mas a questão da infraestrutura ainda é muito latente. Aquela velha, a velha pirâmide, né? A gente tem as necessidades e aí o turismo aí não é necessidade básica ainda, tomara que seja. Nós seguimos, então, com a promoção e comercialização dos produtos turísticos. Isso sim, né, na questão das feiras. Hoje de manhã alguém falava, é caro. Ah, foi a Embratur, né? O Boico que falou. É caro, realmente é caro participar. Né? É caro participar de feira. É um investimento. Então, quando o Estado vai, é uma oportunidade para que a gente possa, enquanto... Eu fui para cá, ele veio aqui. É uma oportunidade para nós, enquanto empresários, enquanto empreendedores, enquanto destinos, né, estar nas nossas nas feiras e nos eventos em que podemos participar. Depois nós temos a questão de transferir conhecimento técnico visando a eficiência e eficácia na gestão pública. Então, esse conhecimento técnico adquirido tanto no privado quanto no terceiro setor e no público é também muito importante. Os critérios, parâmetros e métodos capazes de estimular e disseminar melhores práticas e iniciativas no Brasil. Hoje de manhã a gente falava um pouco nisso, nos critérios e parâmetros, o quanto isso é complexo de se fazer, né? E quanto, de novo, esse país é um país muito grande, então esses critérios nunca vão agradar a todos. E, por último, aqui, então, os critérios para ampliação dos editais, do uso de editais de seleção pública. Você que também falou, né, na questão de só ser B e que o município não era B. Ou seja, se a gente passar os olhos aqui nos objetivos específicos, no decorrer desses 20 anos, nós vamos ver, nós vamos nos enxergar aqui que o Ministério, sim, fez a sua tarefa de casa, tanto quanto queríamos, não sei. Né? Talvez não, mas no decorrer desses 20 anos a gente olha para os objetivos específicos e vê que sim, que houve essa possibilidade. Depois, o modelo de gestão, também uma gestão compartilhada. Compartilhada porque, obviamente, está dito, né? É o poder público, é a iniciativa privada, é o terceiro setor e a sociedade civil organizada. Aqui, o modelo de gestão então compartilhada, nos âmbitos, né, ali na tabela da esquerda, nacional, estadual, regional e municipal, e aqui enquanto instituição, colegiado ou executivo. Então, a Karina colocou isso também, e aqui ele só tá demonstrado de uma outra maneira. Aqui também a gente trata dos eixos de atuação, da questão da gestão descentralizada, do que é isso, né? E aqui tem algumas ressalvas importantes, que é, e eu trago a primeira aqui, apoiar a organização dos municípios em regiões turísticas. Né? No início, os municípios colocavam isso, mas por quê? Por que eu tenho que me juntar? Por que eu vou ajudar? E aí você traz isso como um dos pilares da gestão descentralizada, a questão do apoio às organizações. E fortalecer as instâncias de governança aí que a gente vem falando desde o começo. A questão do último objetivo aqui, observar as boas práticas, né, a experiência de disseminação do conhecimento. Isso também é foco importante. Por quê? Porque eu aprendo, eu sempre aprendo, e quando a gente deixa de aprender ou de querer aprender, a coisa piorou, né? Porque aí ninguém é tão autossuficiente assim que não precisa aprender, né? Ou, inclusive, aprender com os erros, né, para não repeti-los. Ou para tentar, pelo menos. Depois, o outro eixo, o planejamento e posicionamento de mercado. Então, hoje de manhã, embora sejam duas, né, duas instituições diferentes, a gente viu muito bem o posicionamento da Embratur, hoje muito, muito identificado aqui, foi muito bacana a fala do Boico. E aqui, enquanto Ministério, então, a questão de realizar estudos para identificação e fortalecimento de produtos ou roteiros turísticos a serem desenvolvidos. A Arlete, lá do Vale Europeu, a gente sempre comentava, a questão é produto, né, Arlete? A Arlete sempre bate na tecla. O produto que se vai oferecer, qual é o produto que vai para a prateleira? Para você que tem uma operadora, né? Eu acho que é uma operadora, um receptivo, que produto que você vai levar, né? Aquela, a gente sempre dá aquele exemplo, aquela cachoeira é linda,
Mas se não tiver como chegar, se o dono não deixar entrar, se não tiver quem, como é que faz para chegar? Ela não é um produto, né? Pois não, Arlete? Meu Deus, fica à vontade. É para levar o microfone. Mania de não falar no microfone. Então, as unidades de conservação, tanto a nível da União, Estado, município, elas têm um grande potencial. Mas não é só ter beleza cênica que vai trazer o público positivo, né? Você tem que ter... aí algumas abrem para concessão, elas podem ser diária, uma área para... esporte de natureza, outra área para abrir um restaurante ou uma pousada, coisas assim, né? E algumas só para trilhas mesmo. Só que, se você não tiver uma estrutura, alguém interessado em fazer essa investir naquilo, não só o Estado, entendeu? Trabalhar com parcerias para chamar o bom público, né? Pessoas, a gente viu que durante a pandemia nós tivemos um incremento muito no turismo de natureza. Mas não é só ter praia, não é só ter montanha, entendeu? Nós temos que dar para o público estruturas mínimas. Também não é fazer mega eventos, né? Mega. Que vão ser não condiz até com a própria questão da unidade de conservação. Isso. E mais porque eu tenho a questão do entorno também, né? E aproveitar isso. Então, não é só termos o material. A gente tem que dar oportunidade para gerar condições de desenvolver o bom turismo, o turismo positivo, que seja para todos. Vai queimar o ar-condicionado. Agora esquentou. Eu só queria complementar nessa questão de produto, né? Eu tenho trabalhado num projeto ali dentro da secretaria que é do turismo religioso. Não sei se alguém aqui já participou de alguma reunião comigo. E o que acontece, né? Santa Catarina tem muitos produtos do segmento religioso prontos, belíssimos, lindos. Mas o que a gente percebe? Que esses produtos eles não estão interligados com os outros produtos. A gente percebe que Nova Trento não está interligado com Içara, que não está interligado com Nova Veneza no Caravaggio, que não está interligado com Corupá no Seminário do Sagrado Coração de Jesus. E quando o turista vem para Santa Catarina, ou que ele vá para um outro destino, enfim, ele não quer fazer só uma coisa. Ah, não vou só na Madre Paulina, não vou sair daqui do Nordeste, porque a gente tem muitos turistas do Nordeste que têm interesse muito grande no segmento religioso, né? Eu não vou sair daqui do interior de um estado do Nordeste para ir para Santa Catarina para ir só ver a Santa Paulina, embora eu seja devoto dela. Eu quero ir, mas eu quero ir para ir em outros atrativos também. E o turista não sabe que existem esses outros atrativos. Ou até ele vai pesquisar, ele vê que tem, mas é uma dificuldade em ver essa integração desses atrativos, né? O segmento religioso é um segmento bem diferente de trabalhar, né? Ele é um segmento especial, vou dizer assim, né? Porque a gente não vende fé, a gente vende o entorno daquele santuário, daquele seminário ou daquele espaço de fé, né? Aqui eu não vou falar nem só da religião católica, mas eu vou falar de um turismo de fé mesmo, de religiosidade, né? Então, a gente precisa ter muito cuidado quando a gente vai falar dessa questão, né? Mas a gente precisa vender o entorno, a gente precisa ter bons hotéis, a gente precisa ter bons restaurantes, a gente precisa ter uma boa infraestrutura, um bom aeroporto, um bom transporte receptivo. A gente precisa ter isso para que o turista venha e fique mais tempo no nosso estado, né? Então, a gente está trabalhando esse segmento do turismo religioso, está bem bacana, assim, a gente está descobrindo muita coisa interessante, porque nós, como secretaria, a gente não sabe,
nada, muito pouco, a gente só sabe que a gente é demandado. E foi através da Audrey e de uma outra colega de Ituporanga, porque Ituporanga tem um produto pronto, não sei se alguém aqui já teve lá no santuário, no complexo religioso de Nossa Senhora do Louvor. É um produto que tá, é um equipamento pronto, né? Então você tem estrutura, você tem acessibilidade, você tem restaurante, você tem tudo lá dentro. Só que as pessoas querem mais, né? Elas não querem só para aquele espaço, né? Então a gente está fazendo uma grande integração, né, Audrey? Eu acho que vai ser um momento bem bom que a gente está vivendo. Eu tive segunda-feira passada lá no seminário de Corupá, um espaço belíssimo, que eles estão transformando agora uma parte do seminário em hotel. Eles já recebem as pessoas para retiro, né, retiro religioso. E agora eles estão mudando o KINAI para fazer a parte de hospedagem. Eu estive nos quartos. Ele está de férias e ele veio, vocês viram, né? Não. Aí, então, eles estão mudando o espaço, né, do uma parte dos seminários, transformaram em hospedagem. Eu estive nos quartos, são belíssimos, super confortáveis, banheiros grandes, o quarto grande. Sensacional, assim. A gente fica realmente motivado a fazer com daquilo ali realmente um produto, né? Então, a gente tem muito potencial. Então, assim, voltando para o que ela estava falando, eu dei o exemplo do turismo religioso, do segmento religioso, é que a gente precisa integrar os nossos produtos, né? Santa Catarina, a gente vê muitas pessoas trabalhando por conta, né? Ah, a minha região trabalha isso, meu município trabalha isso, meu equipamento faz isso, né? Gente, jamais alguém vai colocar um equipamento turístico, um hotel, um restaurante, e não vai conversar com os outros. Não existe isso no turismo. Diferentemente de uma indústria, que você vai lá, coloca um caixote lá e começa a produzir qualquer coisa, você precisa conversar com a comunidade, mas no turismo não, você precisa conversar, né? O restaurante X não é concorrente do restaurante Y. O restaurante X, a pessoa vai almoçar, no outro dia ela vai jantar no outro, e assim vai circulando o turista, né? Exato, então, a gente precisa entender que a gente não é concorrente, né? A gente precisa integrar esses produtos. Então, o que você falou, né, Karina, como a possibilidade dessa formatação do produto turístico, do turismo religioso em Santa Catarina. Assim como a gente tem os circuitos de cicloturismo, assim como a gente tem os roteiros de aventura, e aí não vamos falar de tantos segmentos que a gente tem, né? Depois, realizar os estudos e pesquisas acerca da oferta e demanda. Nesse objetivo aqui, eu tenho um exemplo amanhã de como a gente faz a questão das pesquisas ali na região da Costa Verde Mar. Aí vem também a questão da qualificação profissional dos serviços e da produção associada, que é mais um eixo de integração. E aqui tem, por exemplo, fomentar a classificação dos empreendimentos e equipamentos e adoção de referenciais de qualidade definidos. Então, o que se espera de mínimo de qualidade ofertada. Qualificar profissionais e empresas, promover certificação profissional, levantar a demanda de ações e fomento à integração da produção associada. Enfim, muito ligada aqui à produção associada e à qualificação. Depois, no empreendedorismo, na captação e na promoção de investimentos. Esse eixo de formação, então, conta com a realização de estudos também e oportunidades de investimento. Isso quando é importante, inclusive no âmbito internacional, para buscar esses incentivos e trazer empresas para cá. Divulgar linhas de crédito e modalidades de financiamento, isso a Eli estava comentando antes. Estabelecer parcerias público-privadas, isso também é novo, e o Brasil está engatinhando nisso, mas a gente já tem iniciativas bem-sucedidas de parcerias público-privadas sendo realizadas, já em fase de implementação. É complexo ainda, né, e por conta até do modelo em que se está fazendo, mas é um caminho, inclusive, para unidades de conservação, que a senhora levantou anteriormente. Depois, a questão da infraestrutura turística, que todo o país, toda a região, o estado que quer ser turística, precisa, invariavelmente, investir em infraestrutura turística, seja nos equipamentos urbanos, seja nos acessos, nas ferrovias, nas pontes, enfim, todo mundo aqui tem vários exemplos para dar na questão da infraestrutura ou na falta de infraestrutura turística, né? Então, quando se vê assim, o turismo pode não ser prioridade, sim, porque a infraestrutura
básica e urbana é mais, né, ou é o primeiro pilar para que a gente depois consiga investir na infraestrutura turística daí das nossas regiões e dos nossos estados. Também a questão das edificações de uso público destinadas a atividades indutoras de turismo. Então, isso é uma coisa muito, muito bacana, fazer com que a comunidade se adorne, a comunidade tenha isso, uma casa de memória, uma cultura. Semana passada, eu estava num município em que eu atendo e eu não conhecia, era um museu da cidade, e aí ter toda uma história em relação àquele museu. E ele foi doado pela família, ele só poderia ser doado se ele fosse usado como equipamento turístico, como museu, para manter a cultura e a identidade daquela cidade. Então, é uma cidade super pequena, mas que tem no casarão todo o seu relato da sua história. Então, perdura a sua história por conta de uma iniciativa, né? E um bem que agora está com o IPHAN, o governo também ajudou, mas que veio como uma iniciativa aí privada que doou aquele casarão. Depois, a restauração de edifícios, monumentos e conjuntos históricos, obviamente, e a elaboração de projetos de infraestrutura turística, né? Sinalização é só uma delas, né? E tão importante quanto, né? A gente tem outras aí que são importantes. Depois, a informação ao turista. Então, muitos aqui, esse turista, né? O que que ele precisa? Ah, ele precisa de um guia, ele precisa de um mapa. Embora, né, as redes sociais e a internet seja a grande fonte de consulta, isso a gente percebe muito na pesquisa de demanda que a gente faz lá na Costa, a internet vem, amanhã eu mostro um pouquinho para vocês, a internet vem se mostrando, né, qual é a sua principal fonte de consulta. Mas ela é sempre acessória, isso não quer dizer que a gente não tenha trabalho a fazer. Ou melhor, a gente tem dois trabalhos a fazer, porque na era física era investir em sinalização e no folder, e agora a gente tem que continuar fazendo isso e tem que fazer o digital também. Porque era hoje de manhã alguém falava. Vocês ouviram que eu não sou muito boa de memória. Eu lembro do contexto, mas eu não lembro da pessoa, né? Alguém falava assim, mas acho que foi a Audrey que comentou isso, mas é importante tem que ter os dois, claro, tem que ter os dois, né? A informação confiável tem que estar no... Foi a Daina, ela falou que ela entra no site do município. Então, eu vou para Garopaba e eu vou entrar lá no Turismo Garopaba, né? Mas, para isso, tem que ter subsídios para fazer a coisa legal. Eu preciso trocar uma foto de... Eu já fui ali, eu sei que às vezes não entra, o sistema não faz, é ruim, daí a pessoa desiste. Ou seja, quem dirá o turista, né? Que não sabe nem por onde começar. Os centros de atendimento ao turista, isso é uma opinião minha, da minha vivência, eu sempre vejo os centros, o futuro dos centros de informação, sempre atrelados a equipamentos, a ter o que fazer junto com o centro de informação, né? Não é só ir lá, eu queria saber como chega no museu, né? Mas o que mais nos centros, esse ponto de apoio, né? Balneário Piçarras tem um, a Flávia está aqui e a coisa está aqui. Eles têm todo a secretaria está junto também, né? Na medida do possível, porque aquilo, a minha dissertação de mestrado foi sobre fluxos de informação e foi num órgão municipal de turismo. Então, a pesquisa mostrou que nas secretarias em que os centros de atendimento eram juntos, o fluxo informacional funcionava muito melhor, obviamente. Porque, senão, a pessoa que está lá no CAT, no atendente, ele quase não vai saber, porque... Sabe, a coisa acontece muito rápida, está todo mundo fazendo assim, porque vocês sabem que é isso. Então, quando a secretaria está interligada com o centro de atendimento, o fluxo da informação é muito mais rápido, né? Perfeito, Tijucas fez isso também. Spoiler. É muito maior, né? Acaba unindo. Tem um Porto Belo agora, acabou de lançar o CAT junto do Porto Belo Outlet.
Ou seja, tem um fluxo gigante de pessoas e eles estão ali, né, dentro do Porto Belo Outlet. Depois, a promoção e apoio à comercialização. Então, isso aqui que é muito caro, né? É caro demais. É, as campanhas promocionais, publicitárias, a produção de materiais e cartazes, enfim, a realização de fan press e press kit, né, que traga e fan tour, que são caras e que são difíceis para o poder público fazer, né? Muito complicados. Então, precisa do convention ou precisa de um ente privado para fazer, né? Isso ainda a gente tem essa dificuldade. A organização de rodadas de negócio, que é muito bacana, aproxima, não só aproxima cliente de fornecedor, aproxima fornecedor para fornecedor. Às vezes, ele nem sabe que ele precisava, ou ele sabe que ele precisava, mas ele não conhecia o que o outro parceiro dele vendia, né? E a participação em feiras e eventos. Bom, depois a gente tem a questão do monitoramento, né? A medição dos resultados e o impacto dessas atividades do turismo. É, por isso que eu gosto muito do Almanac. Eu acho que o Almanac veio, a gente não tinha isso, né? Esses dias uma pessoa entrou em contato comigo de São Paulo, ela falou: olha, eu precisava de umas informações da região e de Santa Catarina. Mas o Almanac eu já estou vendo. Ou seja, já tinha, chego nela, que o Almanac existia e que tinha essas informações, né? Os estudos e as projeções das tendências da oferta e da demanda, a avaliação das tendências de novas tecnologias para o setor e a medição de satisfação do turista. Né? A medição de satisfação do turista, vocês vão ver amanhã também. A gente faz isso na costa e é a possibilidade de correção de rumos. Né? A pesquisa de satisfação conhece sim perfil, age sobre, mas principalmente corrige rumos, né? Melhora as questões que estão deficitárias apontadas pelo nosso cliente. Depois aqui, então, falando um pouquinho do mapa do turismo, né? A Karina também estava aí. Esse aqui é a carinha do mapa do turismo brasileiro, sem pesquisar nada ainda, já do turismo de 2024. Depois aqui, peço desculpas, aqui a minha região, o número de regiões está defasado, porque mudou, eu tive que mandar no dia 19, mas mudou ontem, né, que a Karina falou, antes, sexta, né, Karina? Então, aqui, veja como já estava pintadinho diferente, né? E isso aqui é um processo dinâmico, né? Uma coisa que eu percebi no SISMAP agora de 2.0, que está muito melhor, que ficou muito melhor, o programa não trava mais, não dá aqueles bugs, está bem melhor, a gente tem que reconhecer quando o sistema melhora e ele está realmente melhor. É que demora, dá um delay bem grande, né, Daico, entre o que está publicado, o que está aprovado e quando está publicado. Só publica na sexta. Então, o Estado tem 15 dias, né, para avaliar, segundo o que a Ana Carla passou para a gente. O Estado recebe a documentação, tem 15 dias para avaliar e o Ministério 30 dias para publicar, mas eles publicam geralmente toda sexta. E o Estado esse ano foi super... Aprova em nossa, um minuto. Foi super rápido. Isso aqui eu mandei de um município, quando eu mandei 11 e pouco, quando voltou, mandou aprovado. Falei, sério? Está aprovado. Muito rápido. Foi sério? 24 horas. Não, para mim demorou 3 horas e meia, assim. Voltou e aprovou. Como é que é? Ah, tá. Eu arrumei aqui. Ele é muito rápido também. Essa pessoa que está avaliando no Estado, eu não sei quem é. Mas ele é muito rápido na orientação. Ó, faltou a lei tal. Aí ele já escreve ali, tu entra no o Erivelto, né? É o Erivelto. Tu entra no sistema e já está escrito, faltou a LOA, faltou não sei o quê. Aí tu manda, não dá 2 horas, ele aprova. E aí já vai para a aprovação foi bem e aí legal. Só tem que esperar sexta-feira o Ministério publicar. Então vejam que de quinta-feira até ontem, de 133 para 150 aí já aumentou. Gente, eu trouxe esse dado aqui para a gente começar um pouco a nossa discussão entre formalizar e institucionalizar as instâncias. Esse dado é um dado de 2019, é um dado também do programa. Em 2019, vocês podem ver aqui, nós tínhamos um total de 108 instâncias formalizadas. Ou seja, vamos só para começar a entender o conceito, né? Está começando com frio? Dirley, operadora do ar-condicionado, estão lhe chamando. Não tem? Eu também estou começando a ficar. Em 2019, obrigada, Dirley. Como eu estava falando, existiam 108 instâncias formalizadas, ou seja,
as que possuíam, e, né, nesse caso possuíam, porque depois foram atualizadas, CNPJ. E aí o nosso grande destaque está para Minas Gerais, né? Nós tínhamos aí 44 instâncias formalizadas, seguidas de São Paulo e Rio de Janeiro, com 16, depois o Paraná, com 13, e aí, destacando aí Santa Catarina, nós tínhamos 4, então, regiões turísticas formalizadas em Santa Catarina. Tu queres falar alguma coisa, Elisa? Eu tô achando muito estranho, tu me botou 4 ali, antes tu falou de 14 na tela anterior, volta. Aqui é volta a de 2022. Não, volta ali para a tela anterior. Estou chamando atenção para o gosto. Volta lá na outra tela azul. Outra? Opa. Outra? Aí. Olha ali, regiões turísticas, 14. Ah, bom. Agora entendi. Ah, tá, que eu não estava entendendo. Pula. Mas olha a diferença que deu, gente. Esse daqui é o cenário atual de Santa Catarina. É, vamos lá. E esse é o panorama das IGRs no Brasil inteiro, separados por estado. Né? Então, dá para ver bem a evolução. Né? Em Santa Catarina, 4, né, em 2019, e aí a gente passa para 2022. Em 2022, esse cenário já é um pouco diferente. A gente passou de 108 para 126. E aí, Minas Gerais, que estava com 44, que é boa de números, Elisa, Minas, que estava com 44, caiu para 38. E depois nós já vamos entender por quê, porque eu trago a lei. E São Paulo também, né? São Paulo também teve menos 5 aí, instâncias formalizadas no Brasil. E Santa Catarina partiu para 7, isso em 2022. Formalizadas. Claro que esse dado nunca vai bater com aquele dado do coisa, porque entre formalizada e institucionalizada, a gente já sabe que existe a diferença. Né? Inclusive, a Costa está na categoria institucionalizada e não formalizada. Muito bem, aí nós tivemos aqui, então, a Bahia com 6 a mais, né? Que dá para a gente ressaltar, e Santa Catarina com 3 a mais também. O Grande Oeste está aí, né? Está aí nessa. Gente, falar um pouquinho para vocês... Desde 2019. Então pegou desde o primeiro ali, né? Acho que estava Arlete, tá ali, tem algumas aí. Falar um pouquinho para vocês sobre o nosso Convemar, a nossa instância... Oi? Quer? Quer falar primeiro sobre coisa? Tá bom. Então tá, tu tira esse aqui? Tá. Então, gente, só uma mudança técnica aqui. Tu coloca o pessoal, por que uma mudança técnica? Porque agora a gente vai falar justamente sobre os dados que a nossa colega trouxe, sobre formalizar e institucionalizar, que era, na verdade, e que é o motivo pelo qual a gente vem há algum tempo já batendo na porta da Alesc, cobrando que algumas coisas aconteçam. Não é destes 4 anos que a gente vem vindo aqui. Já é desde o outro ano e desde o outro ano. Desde 2019, quando a gente formalizou isso, a gente começou a fazer um estudo. Existe um movimento de algumas pessoas que gostam de estudar o assunto e a gente começou a buscar algumas coisas e algumas diferenças. Consegue botar a matéria inteira aí, Audrey? E aí eu sempre brinco com as pessoas que o motivo que me levou a estudar turismo foi justamente o motivo do Mapa Brasileiro de Turismo. Eu conto duas histórias. Quem já foi em alguma palestra minha... sempre sabe. A primeira foi que eu fui convidada, eu sou formada em artes visuais, vim lá de Pelotas, tinha uma pós-graduação em patrimônio histórico, fui morar em Xanxerê, me concursei e me botaram na cultura. Primeiro eu fui dar aula, depois me botaram na cultura. Aí fiz um projeto para o Estado, na época nós tínhamos um secretário, era Sol, fiz um projeto para o Estado, daqueles que as gurias antes disseram que quem avaliava eram as instâncias de governança, depois quem avaliava eram os gestores da Sol. Então, nós tínhamos os técnicos que validavam ou não os projetos. Mandei um projeto pela cultura, eu e um colega, para receber 22 mil para fazer o Carnaval de Xanxerê, que, como você sabe, o Carnaval em Xanxerê é algo muito turístico, que proporciona bastante turismo no município de Xanxerê e que era de suma importância ser realizado. Portanto, logo havia contudo, o Estado deveria, obviamente, aprovar o meu projeto dos 22 mil, como aprovou. Graças a Deus, né? Já que realmente tinha uma geração de fluxo turístico bem pertinente. Ok. Foi aprovado, nós gastamos o recurso, fizemos o Carnacautrin. Porque Xanxerê não tem,
nada de carnaval, né? Isso não tem nada a ver com a cidade. Joaçaba tem muito. Mas Joaçaba, naquele ano, não recebeu recurso, acreditem. Mas Xanxerê, com toda a sua tradição em carnaval, recebeu os 22 mil e nós gastamos no Carnacautrim. E aí, passou-se um mês e pouco, me chamaram para uma reunião em Chapecó, que queriam alguém do município de Xanxerê para participar da reunião da região turística do Grande Oeste em Chapecó. E que ia estar o trade junto. Na tal da convocação, dizia assim: convoco os senhores gestores municipais e o trade turístico para a palestra. Não era trade turístico, só dizia: e o trade para uma palestra de não sei o quê. Bom, disse para o meu prefeito assim: prefeito, preciso ir para Chapecó porque o trade vai palestrar. Eu preciso me encontrar com o tal do trade, que deve ser importantíssimo. Eu vou para Chapecó ver o trade palestrar e vou ver o que querem comigo lá em Chapecó. Estou indo, gente. Me socaram numa sala em Chapecó, no gabinete do prefeito. Só prefeitos e uns empresários grandes de Chapecó. E eu, bela e formosa, formada em artes visuais, professora do município e depois diretora de cultura, sentei naquela sala, fiquei observando aquela gente falando de números e dados e PIB. E o trade não chegava. Eu só estava esperando pela palestra do trade, nada do trade chegar. E eu continuava aguardando o trade chegar. E o mais engraçado foi que eu tinha dito para o meu secretário na época, e eu falando muito do tal do trade: nossa, eu vou para Chapecó ouvir a palestra do trade. Eu estava empolgadíssima para ouvir o tal do trade falar. Imaginando que o trade... Eu confundi na minha cabeça o trade com a Traut. Porque isso eu via muito falar na Traut Lindenberg, lá na região. A Traut era uma pessoa famosa. Eu imaginei que o trade era um parente da Traut, só podia que seja. Acabou a reunião, o trade não chegou. E aí, gente, lá pelas tantas, eles me fizeram uma pergunta: Elisiane, por que o município de Xanxerê recebeu 22 mil para o carnaval, sendo que Joaçaba esse ano não foi contemplado? Eu digo: ô, porque a gente fez projeto, fizemos um Carnacautrim, foi maravilhoso, tiramos fotos, mandamos para a Sol, está tudo certo. Sabes que um dos critérios para receber o recurso era estar no mapa brasileiro de turismo? Eu digo: hã? O mapa brasileiro de turismo, do turismo? Eu digo: hã? Não sei. Fizemos, que fulano disse que era para nós fazer, que nós ia receber o recurso. Enfim, gente. Até hoje não sei quem foi, mas que bom para quem foi. Glória, aleluia para quem foi. Me denunciaram na Sol para o técnico, que não havia dado parecer positivo para eu receber o dinheiro, mas mesmo assim eu tinha recebido o dinheiro. Eu não, município, né? Deus o livre. O que aconteceu, gente? Acreditem, nós tivemos que devolver um por um dos centavos que nós recebemos de forma ilegal. Porque um dos critérios era estar no mapa brasileiro de turismo. Xanxerê sequer sabia o que era mapa brasileiro de turismo e muito menos tinha um departamento de turismo ativo. E muito menos ficou esperando a palestra do trade, que nunca chegou, que era o amigo da Traut. Mas o trade nunca me visitou, nós devolvemos os 22 mil, isso quer dizer que eu dei um prejuízo para os cofres públicos de 44 mil e eu falei para o meu prefeito: eu nunca mais na minha vida vou passar tanta vergonha como eu passei. Eu posso não saber quem é o tal do trade que veio palestrar e que nunca chegou, mas eu vou aprender sobre turismo. E aí eu comecei a me dedicar intensamente ao turismo, principalmente à regionalização. E foi aí que começou a minha caminhada no turismo. Eu falo um pouco demais. Falo um pouco demais. Graças ao trade e aos 44 mil que nós devolvemos. Nisso, gente, veio toda uma sequência de histórias e uma sequência de lutas. A região turística do Grande Oeste, ela ficava totalmente centralizada numa única cidade, que é a maior do Oeste. Todos os membros eram todos da mesma cidade, porque era aquela cidade grande do Oeste. Tudo que acontecia era para aquela cidade do Oeste, porque ela é a maior cidade do Oeste. E eu disse: isso está errado. Estamos falando de regionalização, estamos falando de mapa. A gente tem que devolver os 22 mil. A gente é uns pobres coitados que não tem nada. Esse município que tem um PIB de bilhão aí, de turismo, tudo para eles e nada para nós. Toda a gestão fica aqui. O presidente é daqui, o conselheiro estadual é daqui, o vice-presidente é daqui, o secretário executivo é daqui, o convention é daqui, o não sei o quê é daqui, tudo é daqui. Mas qual é a lógica de trabalhar regionalização? Não. E aí a gente começa a pensar um pouquinho diferente. Quem é articulado tem tudo, gente. Não pensem que só porque a Grande Florianópolis é o maior município que vai ganhar todas. Se os pequenos souberem se espertar, olha que a gente vira bicho grande. Então, o que a gente fez? Começou a se unir. Tá, mas o que esse município grande tem? Eventos. Cara, o PIB de turismo dessa cidade, eles são a capital.
é estadual ou nacional de eventos? Agora eu não me lembro mais, mas eles são fortíssimos em eventos. Os eventos deles não são eventinho. É eventão para lotar a rede hoteleira com 6 mil leitos, de tu não ter onde botar o pessoal de Campoerê, né? E ter que ficar parado no hotel esperando uma vaga para eles entrarem para dormir. Não foi, Audrey? Então, gente, e aí o que a gente disse? Mas eles não têm lazer. Eles não têm nada organizado. Eles não têm turismo rural, eles não trabalham com os artesãos, eles não trabalham com nada. O que nós vamos fazer? Vamos mostrar que a gente tem outras potencialidades na região. E a gente se une e forma um grande grupo. Um grande mesmo. E é por isso que eu tenho tanto orgulho quando eu falo do Grande Oeste. E todas as vezes em que eu vou falar sobre formalização, e não é uma briga, mais uma vez, eu digo que esse modelo é o melhor. Mas é o melhor para nós. É o melhor porque ele nos posicionou. E eu sou gestão pública. E eu estou dentro da AMAI, do Colegiado de Turismo da AMAI, tá? E estou dentro do Colegiado de Turismo da FECAM. E estou dentro não sei do quê, mas eu sou. Formalização das instâncias de governança. Aí, gente, eu chego numa pergunta muito importante. Porque eu já vim aqui e falei para vocês que eu não lembro de quem é o trade, que o trade foi palestrar, não palestrou. Mas, quando a gente vai falar para alguém, a primeira coisa que a gente precisa saber é quem é essa pessoa. Uma coisa é eu falar para a Karina, e eu já fiz isso com ela, acreditem. Peguei a Karina um dia, mais não sei quem que estava, e mais um secretário de Estado. Ah, era na época o... Meu Deus, perdi o nome do moço. Carequinha? O Henrique Maciel, coitados. Numa salinha. E comecei a tentar... Sabe aquela doutrina religiosa? A colocar na cabeça deles que eles, pelo amor de Deus, precisavam fazer a institucionalização das IGRs em Santa Catarina. Enfim, a gente precisa saber com quem a gente está falando. E aí, é difícil, porque eu sei quem são os três que estão aqui na frente, mas o resto eu não conheço ninguém. Lá em Chapecó foi bem fácil. Aqui está bem difícil. Fiquei até com essa boca assim, ó, para vir fazer palestra para vocês. De nervosa que eu estava do que eu ia encontrar na Grande Florianópolis. Porque me diziam assim, o pessoal de lá é fogo. O pessoal de lá é fogo. Não estou vendo ninguém fogo aqui. Estou vendo todo mundo água, ar... Todo mundo zen, querendo debater de fato, construir junto. Ninguém sabe mais que ninguém. Isso que é o mais legal. Eu falo uma coisa, o outro ali, amigo. Cadê o amigo? Ali, ó. Ele já disse que não é assim e que não é assado. Eu já considero que ele falou. A Audrey já complementa com outra coisa. A Karina já trouxe outra, que a Vivian já complementou. Cara, que legal. Isso que é regionalização. É um pouco de cada um. E aí, eu preciso saber quem são essas pessoas, Audrey, porque senão eu não vou conseguir continuar a palestra. E aí, sabe o que nós vamos fazer? Bombardear teus amigos. Vamos metralhar igual o Chapecó. Nós vamos fazer o seguinte agora. Fecha a porta e não deixa mais ninguém sair. A partir de agora, ninguém mais sai. É verdade, não é mentira. Nós vamos nos levantar, primeira coisa. Todo mundo tem que levantar. Direito levantou, todo mundo dançando. Agora todo mundo levanta. Ah, não, agora vai ser pior, porque agora tu vai ver o que vai te acontecer. Agora todo mundo levanta. Ó, a Vivian já trancou a porta, gente. A partir de agora ninguém mais sai, ninguém mais entra. Amiga da Alessia, que tu fica aí na porta e não deixa ninguém fugir. Que agora vai acontecer uma coisa trágica aqui dentro. Oh, que beleza. Rodeio, tu fica aí que tu é grandão. Aí ninguém passa. Pessoal, agora nós vamos fazer o seguinte. Todo mundo que for poder público... Poder público, tá frio, né? Por isso. Caraca, operador do ar, tá difícil a situação aqui. A gente tá com frio, tá com calor. Agora eu tô pedindo só pra ele. Ele que vai mexer. Ah. Ah, não tem regulagem. Tá, então quem sabe, sabe. Quem não sabe, escuta. Ela disse: não tem regulagem, nós temos que deixar ou ligado ou desligado. Por enquanto, então, vamos desligar quando nós ficar com bastante calor, porque agora a gente vai ter que fazer uma coisa bem importante. Nós vamos fazer o seguinte. Olhem para todos os amiguinhos do lado. Vocês todos se reconhecem. Todos são bem amiguinhos. Eu não gosto de amiguinho do lado de amiguinho em palestra. Então, a primeira coisa que nós vamos fazer é colocar todos os amiguinhos que são do poder público, bem feito para vocês, para o lado de lá, encostados na parede. Vão caminhar. Quem é poder público, se encosta na parede. Tua iniciativa privada, mocinha. Mãos ao alto. É paredão mesmo, gente. É fuzilagem.
Puxa, perdi o meu companheiro lá da porta. Pá, lascou. Chavida, vou ter que mudar minha dinâmica. Socorro. Socorro, me salva, Camila. Ok. Tem gente que não está ainda grudado na parede. Eu falei que era fuzilamento de parede. Fuzilamento de parede. Muito bem, Daico. Agora sim eu consigo passar para o outro lado. E todo mundo que for iniciativa privada, vai para aquele lado bem distante. Ou iniciativa privada, vai lá bem distante, tem que caminhar. Ô, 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 tá faltando o rodeio na parede. Vamos lá, rodeio. Sobe lá no último degrau, ó, que tu é grandão. Tá difícil a minha dinâmica, amiga. Tá difícil. Bom, gente. Agora, pessoal, isso eu fiz pra ver quem é que tava bem alinhado, com a postura bem... Para ver quem era mais importante aqui dentro, porque geralmente os importantes são posturados, né? Quando eu digo te encosta na parede, o cara já vai. Não é assim? Ô, Camila, que coisa é essa aí? Vamos lá. Posturada. Vamos lá. O empresário está lascado, gente. Mas o servidor público está mais. Eu sempre achei na minha vida, e hoje estou confirmando, que o servidor público é muito mais importante do que a iniciativa privada. É muito mais importante. Muito mais. Na verdade, olha aqui, ó, 3, 6, 9, 12, 15. 15 mais importante do que 3, 6, 9, 12, 15, 16. Audrey, levanta e vai para a parede. Vai na parede, Audrey. Tá, mas a Audrey é poder público, gente. Eu prezo por... Ó, olha só. Atendendo a pedidos, o que é mais importante? Número ou qualidade? O mais importante é o que eu defini, porque a palestrante aqui sou eu. Então, o mais importante é o poder público. Então, uma salva de palmas de vocês todos para o poder público. E agora que eu mudei de ideia, porque eu sou bipolar, vocês batam uma salva de palmas para a iniciativa privada? Porque, com certeza, eles é que são mais importantes. Gente, a dinâmica dessa palestra, agora a gente poderia terminar ela de duas formas. Uma, a gente poderia ter uma linha para a gente conseguir, de fato, ver quem é mais forte. Se é o poder público ou se é a iniciativa privada. Eu fiz uma dinâmica dessas em São Paulo, ficou tão legal, deu um arranhado tão grande de coisas. E, obviamente, a iniciativa privada ganhou, porque sempre eles são mais fortes. Não adianta vocês quererem ser mais fortes, poder público, que eu já mudei de ideia. Mais forte é a iniciativa privada, que é quem paga o nosso salário com os impostos. E mais forte do que vocês que pagam os impostos para pagar o nosso salário, somos nós que fomentamos para que vocês possam ter os empreendimentos de vocês funcionando. Concordam? Ah, uma engrenagem. Então, já que é uma engrenagem, eu vou fazer o seguinte agora. Lá em Chapecó, a iniciativa privada deu um olé no poder público. Mas aí eu dei um jeito deles ganharem. Que eu sempre puxo para cá, né? Daico, convida um amiguinho de lá. Não pode ser um amiguinho que tu conheça. E senta. Mas não no mesmo lugar que tu estava. Vai. Pega um amiguinho. Pega um amiguinho e senta num lugar. Com ele, claro. Pega um amiguinho pela mão e senta. Agora, Karina. Vai lá chamar um amiguinho pra ti, Karina. Qualquer lugar, mesmo no que tu tava. Vai lá, outro amiguinho. Tu é o? Anilton. Anilton é de que município? Luiz Alves. Cachaça? Vai lá e pega um amiguinho pra cachaça. Esse quem ficar tá bem. Ai, Vivian, te desce bem na cachaça. Priscila de Luiz Alves. Mais uma cachaça. Vamos lá, gente. Quem vai ficar com a cachaça? A cachaceira. Não vale pegar o amiguinho da ponta, tu. Ah, então tá bom. Tu é de?
Lauro Miller. Lauro Miller, tu só não pode pegar o primeiro amiguinho. Ah, já pegaram teu amiguinho. Ficar sem. Já foi pra cachaça. Letícia Balneário Pissarras. Pissarras, não pode escolher ninguém de Pissarras. Não é só o poder público que manda. Flávia de Balneário Pissarras. Mais Pissarras aqui, gente. Alguém não me conhece? Dirley. Rosa Pink, cantora de músicas austríacas, porque ela é austríaca. Arlete, consórcio Timbó. Ah, Arlete é só de consórcio. Vamos dar uma coisa nesse consórcio agora. Adriana Ima. Ima! Ah, eu adoro Ima. Eu tenho um parque que é do Ima. O Parque Estadual das Araucárias. Lisiele Garopaba. Garopaba, vai lá achar um amiguinho pra ti. Ô, Aldrei. Ah, você foi. Paulo Palhoça. Palhoça, vamos lá. Alguém tá sentando no mesmo lugar, eu vou tirar. Elisângela Palhoça. Palhoça, vai lá achar uma pra ti. Pode, claro. Fernando de Alfredo Wagner. Ah, Alfredo Wagner, minha filha foi feita em Alfredo Wagner. Me lembra até como ela foi feita e lá onde foi feita. Rodeio Magno. Vai lá, Magno. Aquele lá não deu, né, gente? Não. Nossa, ficou... Até não tô mais com frio? Tá desligado? Ah, isso aí. Nossa, coitado, sobrou dois. Ô, Alfredo Wagner, tu tá pegando uma amiguinha de Alfredo Wagner? Ah, bom. Vamos lá. Sobrou um. Sabe por quê? Tu vai sentar bem aqui na frente comigo. Vem cá. Tu vai sentar aqui do lado do Daico, que ele tá precisando de apoio. É boa. Pode fazer transcrição, pode me ajudar. Senta aqui do lado do Daico, que tá precisando. Tô. Vocês vão ver depois como precisa. Pessoal, tudo isso que eu fiz é só porque eu tava com calor, com frio... E eu queria aquecer a turma e queria que vocês ficassem conversando um com o outro e se conhecendo um pouquinho mais. É por isso? Agora eu tenho que aguardar que todo mundo se conhece. Rodada de conhecimento. Estão se conhecendo? Aí eu tenho que pegar meu passador, tá aqui. Agora, um, dois, três, os amiguinhos já encerraram o papo. Ih, não ouviram. Um, dois, três. Muito obrigado, queridos. Vamos lá, pessoal, vamos continuar. O que, que acontece quando eu pergunto quem é vocês e quando eu começo a balizar a importância do poder público e da iniciativa privada e eu consigo afirmar que o mais importante é a iniciativa privada? Agora tem que esperar os amiguinhos pararem de conversar. Senão, não consigo. Já acabou, era só um minuto. Era só um minuto para o conhecimento. Vamos respeitar o professor. É, ó, eles não estão escutando. Bem quietinhos. Bem quietinhos. Porque senão eu vou começar a falar bem calminho. Vocês estão lascados que nós vamos dormir. Por que, que a gente faz a dinâmica, gente? De dizer que a iniciativa privada é muito mais importante que o poder público. E por que ela é muito mais importante? Porque quem tem os empreendimentos são a iniciativa privada. Pouquíssimos empreendimentos são públicos, como é o caso de alguns parques ecológicos do IMA, como é o caso de alguns museus, são municipais, como é o caso de algumas praças, que são municipais. Então, a iniciativa privada é muito mais importante para o turismo. Óbvio. Óbvio, o poder público sou menos importante. Ah, mas o Daico está desequilibrado. Olha só, o mais importante, na verdade, gente, não é a iniciativa privada. O mais importante, pensem comigo como eu estou sendo sincera e falando a verdade, é o poder público, porque quem fomenta e quem tem a grana, de fato, para fazer as obras mais caras, que são as de infraestrutura, principalmente quando eu estou falando de infraestrutura, eu falo de acessibilidade, no sentido de acesso mesmo, aos empreendimentos, estrada, asfalto, manter as vias rurais em boas condições de trafegabilidade, luz, água,
Gás. Ah, gás não, que eu posso comprar. Esgoto, energia, Wi-Fi, internet, via rádio. É um município muito mais importante, é o poder público. Porque quem consegue fazer tudo isso é o poder público. E sem isso vocês não vão ter empreendimento nenhum. Quem é que vai ter um empreendimento que vai estar lá em cima de uma ribanceira que não entra nem com um caminhão 4x4? Quanto aumentou o fluxo de turismo na serra depois que foi feito aquele asfalto? Então, o mais importante é o poder público, óbvio. Obrigação do poder público é gastar 15% com saúde, 25% com educação, 7% com assistência social, até 42% com a folha de pagamento para não sofrer improbidade administrativa, e com o que sobra, ele pode fazer algum tipo de investimento na área da saúde, da cultura ou do que ele quiser, ou investimento para atração de novas empresas. Pô, que massa, não sobra nada. Conta chata, né? Então, melhor nós partir para a iniciativa privada de novo. Mais importante do que o poder público, que não tem dinheiro para investir em turismo nem em cultura, somente em educação, saúde e folha de pagamento, é a iniciativa privada que, independente de qualquer coisa, vai investir para que o seu empreendimento cresça. Oba! Agora encerrou. E aí ele arrecada mais e aí ele consegue investir mais. Sabe quando que um prefeito vai fazer essa conta? Sabe por quê? Olha em quantos a gente está aqui hoje. Agora não estou mais brincando. Agora deu da hora da brincadeira e agora eu vou finalizar a história aqui de vocês sentarem em dupla para vocês entenderem por quê. Porque a gente é poucos e a gente não se une. Faz um congresso de medicina e vê quantos médicos vão estar presentes. Faz um congresso de educação da UNDIM e vê quanta professora que aparece. Faz até da cultura um seminário e vê quanta gente vem. Faz um do turismo enquanto nós estamos, pensando que nós estamos abrangendo 5 regiões que foram convidadas. Sabe por que a gente não é valorizado? Que a gente não se une e a gente não se impõe. E enquanto a gente não souber qual é o nosso lugar e por que a gente está nesse lugar, é óbvio que sempre vai ter um que vai dizer o Daico é mais importante, ele é da Setur. O Maicon é da? Viana Tour é mais importante. E sempre eu vou assar subsídios para dizer que um é mais importante do que o outro. E olhem que legal, lá em Chapecó, quando a gente fez a dinâmica, eu tinha 2 por 1. Como eu queria que o poder público ganhasse, eu comecei a mandar um do poder público chamar 2 da iniciativa privada. Para ficar bem em desequilíbrio no final e dizer, viu, o poder público sempre vence. A ideia, gente, é que a gente, a partir de agora, comece a pensar quem a gente é, quem é essa pessoa que está do meu lado, no que eu posso ajudar essa pessoa, se é que eu posso fazer alguma coisa por essa pessoa. Que ruim que foi quando eu mandei o Daico, a Karina e a Dirley saírem dali, do lugar confortável que eles estavam, eles tiveram que fazer uma grande caminhada, que não eram tão grandes, mas perto do controle do ar. Vamos falar em metáfora, mas levem isso para a vida de vocês. Eu brinco muito, mas eu levo muito a sério meu trabalho. E aí, olha só que caminhada mais ruim, mais dolorida. Tiveram que caminhar até ficar num paredão, fuzilados. Praticamente foi isso que a gente fez com eles e com todos. Que ruim, né? Sair da zona de conforto. A iniciativa privada fez a mesma coisa. Tinha gente que estava lá naquele cantinho. Ali, ó, teve que correr lá para o cantinho, está longe da amiguinha, teve que ficar com outra amiguinha. Ah, que dificuldade, né? Que dificuldade a gente crescer no turismo. Mas agora, gente, para a gente poder finalizar essa ação, eu preciso de algumas coisas. Preciso que aconteçam algumas coisas aqui. Como a Audrey não me ajudou, ela está de castigo. Ficar aí só com essa carta aí, querendo que as pessoas assinem. Eu preciso de alguém que me diga aqui que curte muito e que se dispõe e que saiba sobre legislação de turismo. Levanta a mão para mim, pelo menos 3 pessoas que saibam um pouquinho desse assunto. Legislação de turismo. Se tu não participar, tu vai ser demitida, que nem eu demiti a outra lá de Chapecó. Então, é tu? Tá. Então, quem mais, além da Audrey? Mais 2.
Vem, depois eu vou ficar, eu vou cobrar de vocês as legislações, eu vou ser bem legal. E o Jefferson também? Então vem os três, vamos lá, os três. Ali do ladinho da Alda. Agora nós vamos mexer mais um pouco. Além de tu ter saído de lá, agora tu levanta comigo e vem cá. Vai lá junto com a Alda, que eu estou precisando de legislação. Tá todo mundo com as páginas em branco no rostinho, né? É bom. Assim a gente vai conhecendo. Temos três legisladores ali. Agora eu preciso de pessoas que compreendam bastante de contabilidade. Quem tem empresa que deu certo aqui? Puta, estão tudo com os caixas zerados, gente? Tá no vermelho? Caracoles! Contadora, onde é que nós temos uma? Então, duas? Vem, já vem pra cá. Vocês vão pra cá, ó. Duas contadoras aqui, ó. Aqui nessa mesa, tem que se mexer. Preciso de mais um. Aí, uma iniciativa privada, gente. Quem é que tem caixa legal na iniciativa privada? Ninguém, tá tudo... Meu Deus, gente, tá feia a situação. Vamos lá, mais um. Quem é bom nas finanças aí? Gastar, eu sou boa. Hoje eu mandei uns 10 boletos para a minha diretora financeira pagar na IGR. E aí, preciso de mais um, não posso só com dois. Não posso seguir em frente. De finanças, preciso um de finanças. Tá, vamos lá, vamos rápido. Então tá, vamos rápido que eu preciso acabar isso aqui. Cadê? O último da finanças? Pô, Daico, tu não é desse. Vai, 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 vai mais uma. Senão nós não vamos conseguir ir pra frente. Vocês estão vendo como é fácil mobilizar? Vai, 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 vai de uma vez. Mobilização é coisa tranquilinha, ainda mais num auditório pequeno. Agora, gente, eu preciso de uma coisa mais difícil ainda. Alguém que vai fingir, vai tentar ser, porque aqui a gente não tem nenhum, fazer o papel do vereador... De quem mexe com lei, mas não de lei de escrever a lei, mas de aprovar a lei. Então, alguém que esteja lá articulando, deputado, vereador. Quem vai ser deputado, vereador aqui? Aqui, a Dirley. Vai, Dirley. Vai, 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 Dirley. Agora é aqui, ó. Os vereadores vão aqui. Dirley. Quem mais vai ser candidato a vereador? Nós não estamos com nenhum secretário nos municípios. Todo mundo saiu. Aqui. Aí, vereador, muito bem. Agora mais uma vereadora ou um vereador? Vamos lá, tu? Tá com cara de vereador. Ótimo, gente, adorei. Então, agora, eu vou dar uma balinha. Não tem mais nem balinha, lá em Chapecó eu tinha. Quem é esse grupo aqui que está aqui? Que eu esqueci. Legislação. Eles são técnicos? Sabem a parte técnica da legislação do turismo? Tu não sabe nada, que tu tá aqui. Sabem? Beleza, ótimo. Vocês são o quê? E vocês são o quê? Muito bem. Daí, mudou em nada a minha vida, vou continuar falando só com esses. Pessoal, isso foi só uma dinâmica sem nexo que eu fiz para que a gente pudesse chegar a lugar nenhum e continuasse a nossa palestra pensando que é possível que se misture um monte de gente, que se delegue um monte de função e que nada aconteça. Balinha! A balinha é só para quem acertar as próximas perguntas, então. Eu não vou brincar. Estão filmando isso aqui? Está passando ao vivo? Ah, então eu não... Eu não vou brincar da brincadeira da Áudia, que ela só brincou lá em Chapecó, que não era ao vivo. Lá a gente podia brincar. Mas que tem dois grandes Gs aqui em Santa Catarina. Tem da Grande Florianópolis até a Grande Oeste. É dois Gs. Pensem o que quiserem. Gente, vamos voltar à nossa formalização. Fiquem aí nesses grupinhos. Continuem assim que está bom. Depois eu vou dar balinha se tudo der certo.
Cadê o meu passador de slide? Vou passar aqui. Agora já sei quem são vocês, já sei que tem iniciativa privada em um a mais do que o poder público. E aí, então, eu vou trazer para vocês de novo. Puxa vida, mais uma vez. A Dirley trouxe de manhã, o Marcos trouxe de manhã. Não bastando, a Karina trouxe mais um pouco de tarde. E não bastando a Karina, a Vivian veio e trouxe mais uma vez. A tal da lei 11.771/2018. O Plano Nacional de Turismo e as diretrizes do PRT. Quem já se enjoou de ouvir isso? É mentira, eu adoro. Só uma mentirinha. Gente, nós vamos pensar que a gente está dividido nessa sala para pensar justamente nesses instrumentos que a gente tem. Primeiro instrumento, a lei nacional. Segundo instrumento, o plano nacional. Alguém se manifesta contrário a gente ter uma política pública instituída na federação? Técnicos, o que vocês pensam sobre isso? A minha visão é que são extremamente importantes para que realmente a gente consiga entender o que, que a instância federal, né, consegue, espera do que os estados conduzam, os municípios conduzam relacionado ao turismo. Então, é extremamente importante que a gente tenha essas legislações, essa política pública regulamentando não só as instâncias de governança, mas também todas as esferas de governança no país. Dentro da 11.771, a gente pode encontrar o Cadastro e o Fungetur? Dentro dessa lei? É, a lei nacional. Só um pouquinho. Sim! Está vendo que tem sempre um amiguinho que ajuda. Qual é o nome do ministro do Turismo? Não sei. Poxa vida, legislação e técnica. Ok, então quem está me dizendo aqui são os técnicos que é extremamente importante que a gente tenha uma legislação vigente, porque ela regulamenta toda a atividade turística. A minha colega disse que aqui também regulamenta o Cadastro, que a Karina falou que é super importante, e também o Fungetur, que é super importante para a iniciativa privada. Senhora vereadora de lei, o que a senhora pensa sobre essa legislação? Ai. Olha... eu acredito que a gente, vamos dizer assim, fala sobre ela o tempo todo, né? Mas assim, ela é muito pouco conhecida ainda. Então, a gente precisa trabalhar muito mais essa questão, porque ela fica entre poucos técnicos. E dentro do poder público tem essa questão, né, dessa mudança que acontece cada pouco e está acontecendo agora de novo. Então, por isso, cada vez mais, se nós não tivermos as nossas IGRs fortalecidas com técnicos, com, né, essa pessoa que está ali o tempo inteiro, na demanda, recebendo esses novos gestores, nós não vamos sair do chão, não. É isso. Muito obrigada, vereadora. Importante a gente ter o apoio também da vereança, a gente ter o apoio dos deputados. Não tenham medo de buscar tanto os vereadores como os deputados. Eu sou a maior cara de pau do mundo, vocês já perceberam, né? E eu bato na porta de todos os deputados. Terça-feira, depois que acabar o seminário, eu vou de um por um de novo, de todos da bancada do Oeste, eu bato sim em todas as portas e eu entrego o projeto para todos eles. E, geralmente, eu capto de uma a duas emendas parlamentares por ano para a minha IGR. Não é para Xanxerê. É para a IGR. Então, não tenham vergonha, não tenham medo, porque um deputado bem instruído, entendendo o que a gente busca, o que a gente quer, sabendo que tem início, meio e fim, que é um projeto com lógica, ele não tem por que não apoiar. Principalmente se for um projeto de IGR. Mas aí agora eu vou ter que passar para a contabilidade. Contabilidade. Queridos, é possível passar recurso público para algum tipo de instância de governança? Tu não é contador. Depois, quando eu precisar do bagulho... É possível. É possível. Beleza. É possível. É possível, todavia, contudo, nós vamos pensar agora em mais um pouquinho e depois eu vou de novo nela, tá?
Não se preocupe que eu vou apertar. Aí a gente vem para um carinha que vai fazer aniversário, e depois a gente vai bater palmas para ele no final do nosso seminário, que é um carinha que vai fazer 20 anos no dia 29 de abril. Nasceu em 29 de abril de 2004. E ele faz 20 aninhos agora, daqui a uma semaninha. Que lindo esse seminário, foi em homenagem a ele. Que é o nosso querido PRT. E dentro do PRT, gente, a gente tem um monte de cartilinha. O que é PRT mesmo que eu esqueci? Ah, ainda bem que vocês são muito melhores do que eu. Se não tem alguém para te lembrar, gente, PRT pode virar qualquer coisa. Pedrada, rateio e trabalho. Isso é o que a gente leva quando a gente começa a construir as IGRs, né? Bastante pedrada, bastante rateio pelas despesas, porque ninguém tem um centavo para nada, e muito trabalho voluntário. Mas o PRT, então, lança os seus cadernos de regionalização, e esse é um da institucionalização da instância de governança. E aí eu e a Vivian entramos no embate. Institucionalização não é formalização. Ela já vai pegar o pau ou a pedrada. Uma delas ela vai vir. Mas não tem problema que hoje a gente está em maioria. Graças a Deus, só tem dois consórcios aqui. E aí a gente olha, gente. E por que, que eu quero... Eu vou precisar de vocês, podem ficar todos tranquilos. Aí eu quero trazer aqui para vocês que quando o Ministério cria esse caderno, e por que, que hoje de manhã eu falava tanto sobre orgulho, e orgulho de ser quem a gente é, orgulho de estar aqui, orgulho de ter tido nessa mesa autoridades que falaram um pouquinho sobre o nosso turismo em Santa Catarina, a gente tem ali, que não dá para ler direito, mas ali aquele sobrenome é Arnold Júnior. Segunda fonte de pesquisa do Ministério do Turismo para construir o caderno de regionalização e formalização das instâncias. O carequinha, que estava aqui na mesa, do nosso lado. Fonte de pesquisa do Ministério do Turismo. Quem é o orientador dele? O Francisco. Santa Catarina, mais uma vez, em evidência, com relação a estudos sobre a regionalização do turismo. E Marcos estava aqui conosco. Quem melhor do que Marcos para falar um pouquinho sobre formalização das instâncias de governança? Não, sobre institucionalização. E aí a gente entra nesse grande dilema. Porque o mapa, ele traz alguns compromissos, ele traz alguns temas. Alguém já leu a portaria 41 do mapa, que substituiu o 192? Alguém já leu? Poxa, só um técnico. Segundo técnico e terceiro técnico. Já leram a 41? É? Se não, como é que vão saber quais são os critérios? Já pensou? Vira de direita, vira de esquerda. Chega às direitas, chega às esquerdas. Então, gente, aí chega às direitas, chega às esquerdas e chega à institucionalização. Que o que é? Institucionalizar uma instância de governança de turismo regional envolve a criação de uma estrutura organizacional mais ampla que vai além do aspecto puramente formal. Nossa, o que é isso? Não sei, vamos continuar lendo. Esse processo inclui o estabelecimento de diretrizes, normas, objetivos claros, definição de papéis, responsabilidade das partes envolvidas na gestão do turismo da região. A institucionalização visa dar legitimidade. Eu ficava fula com essa história. Legitimidade, estabilidade e efetividade às ações desenvolvidas pela instância de governança. O que é institucionalizar? Quem tem instância instituída? Quem tem instância instituída? Encantos, Vale Europeu, Costa, Grande Florianópolis e mais algumas outras, provavelmente 10. Porque a gente tem 7 formalizadas, provavelmente 10 institucionalizadas. Acredito que a gente só tem a última, que ainda não deve estar institucionalizada, né? A última aqui é a novinha. Então, institucionalizou? Não institucionalizou? Não, o Daico está dizendo que não. Ela só foi criada, mas ainda não foi institucionalizada. Ok, a gente tem as exceções. Então, gente, o que a gente está querendo dizer? Que quando a gente institucionaliza, a gente tem que fazer isso de uma forma que, mesmo que não vá estar lá na Receita Federal, com seu CNPJ criado, prontinha para captação de recurso, ela vai estar
pelo menos legitimada. Ela vai ter um colegiado, um fórum, um comitê, seja lá o que for, que vá validar esses municípios para estarem no mapa. É isso? Mas ela não está legalizada. Agora ela já vem. Já vem a próxima. Essa. Ela não se certifica. Ela é institucionalizada, sim, mas não é formalizada. Agora a gente vai ver o que é uma formalizada. Instituída, gente, é aquela que a gente fez lá em Chapecó. Há 10 anos atrás, 2009, nós institucionalizamos como um fórum da região turística Grande Oeste. Ela ficou durante 10 anos sendo um fórum de discussão, onde nós tínhamos presidente eleito, ata, tudo bem certinho, menos o registro. Ela era um fórum instituído. E aí a gente vem para a segunda etapa, que é a formalização. E lá no mapa, quando a gente assina um documento, e era aquilo que eu debatia ontem com a Vivian, compromisso não quer dizer cumprimento. Concordam comigo? Jurídico. Se comprometer é cumprir? Cumprir nem sempre é... Comprometer nem sempre é cumprir? Na prática, sim. Mas deveria ser? Quando eu digo, eu prometo... Vamos me lembrar lá da igreja, gente. Quando a gente casa, que a gente promete para o marido ser fiel na saúde, na doença... Na... A gente não promete? Mas sempre a gente cumpre? Não, nem sempre. Quantos casamentos falidos, traídos? Né? Nem sempre a gente cumpre. Por que eu estou falando isso? Porque, diferente da institucionalização em que eu digo, eu me comprometo, e está lá, muito claro, no documento que eu assino, compromete-se a formalizar a instância de governança. Porém, todavia, contudo, o Ministério do Turismo não diz em quanto tempo ele se compromete a formalizar. Pode ser em 10 anos, em 5, em 50 ou em 325. Mas eu digo para vocês, vocês se comprometem? Agora, se vocês não assumirem o compromisso, é o problema de cada um. Uma coisa é me comprometer, outra coisa é cumprir. Então, a portaria ela vem muito clara quando ela diz que a região deve se comprometer a se formalizar. Mas ela não diz o tempo. E essa era a minha discussão com as meninas. Ela, de fato, não diz o tempo. Sem aquilo que eu disse para vocês. Pode ser em 300 anos. Então, a formalização da instância ela envolve a governança de turismo legitimar a estrutura e as operações da organização ou um grupo de processos legais regulamentares e operacionais. Opa, apareceu outra palavra. Operação. E quando eu falo de operação, eu tenho que ir lá para as minhas meninas da contabilidade e perguntar para elas. Ok, meninas. Os vereadores já disseram que é importante a gente ter uma legislação. Os técnicos estão dizendo que eu preciso, porque eu preciso regulamentar para poder dar diretrizes para o meu trabalho. Porém, agora, eu estou na fase de que eu preciso operacionalizar. E aí eu quero saber o que vocês pensam sobre isso. É basicamente isso, né? Da onde que vem o recurso, né? Como vai ser aplicado. E a prestação de contas? A prestação de contas. Agora, gente, ficou toda a bucha para o lado das minhas três contadoras. Porque, no momento que eu digo que eu vou me formalizar, eu preciso efetivamente tornar isso uma operação. Quando eu torno uma operação, eu me torno um CNPJ, igual a maioria dos empresários que estavam na sala.
E aí eu tenho que ter uma prestação de contas efetiva, eu tenho que ter um contador, eu tenho que ter um bom jurídico, porque senão as coisas não vão funcionar. Porque senão eu não vou sair do chão. Vocês concordam comigo ou eu estou falando besteira? Tá. Então tá. Veio a parte da formalização e aí o Ministério me diz assim. Então tá. Já que o pessoal da contabilidade está muito confuso com relação a isso, e os vereadores também, porque eles não leram a Lei 11.771, nem o artigo 5º e nem o 9º, e aí eles não sabem muito sobre o PRT. Aí o que o Ministério do Turismo diz? Eu vou ajudar vocês. Então, vou dar 4 passos para que vocês formalizem essa IGR. O primeiro, implementem o processo de identificação dos atores-chave, dando início a uma sensibilização para a regionalização do turismo. Identifique os atores-chave para dar início a um processo de regionalização. Balinha. Qual foi a primeira coisa que eu fiz na sala quando eu comecei a brincar com vocês? Porque eu estava fazendo o quê? A balinha para ele. Então, meu vereador está ótimo. Vereador, ganhou a balinha. A primeira coisa que eu fiz, gente, foi identificar quem eram os atores-chave. A primeira coisa que eu tive que fazer para formalizar a minha IGR foi identificar quem eram esses atores. Depois eu comecei, vamos lá, implantar o processo de mobilização para regionalização por meios de contatos pessoais, ampliando a motivação e o compromisso. Nossa, como eu motivei, né, meus parceiros. Qual foi a segunda coisa que eu fiz? O que eu fiz depois de separar o grupo? Juntei para se conhecerem. Tá, mas não vale só tu ganhar as balas. Tem que mais gente falar. O guri vai ficar diabético, gente. Ajudem ele. Ah, foi tu. Pode dar a balinha para ele. Ok, pode dar. Ok. Separei todo mundo nas paredes. Não fiz fuzilamento. Também falou. Vamos lá. Essa bala é boa para o chuchu, segundo a Audrey. Eu não comi. E aí, gente... O que, que aconteceu? Eu precisei, na verdade, de alguma forma, e não foi o que eu fiz, eu só assustei e apavorei todo mundo, mas motivar os atores que eu tinha entendido que eram os principais atores que podiam me levar, de fato, ao processo de formalização. E aí, o que, que eu fiz? Juntei 3 vereadores, empoderei-os, porque eu preciso aprovar a lei na Câmara de Vereadores. Juntei um bom jurídico que entendia da parte técnica da gestão da IGR, e juntei um setor de contabilidade que são tão queridos que saibam que vão ter que trabalhar de graça durante um tempo, porque, neste momento, eu não tenho como formalizar a IGR e pagá-los. Então, o que eu fiz? Identifico os atores, mobilizo, separo um grupo mais próximo que eu sei que vai poder me ajudar, e aí eu já convido esses atores já sensibilizados e mobilizados para um evento, uma oficina. Olha que lindo o evento da nossa oficina. Já está aqui acontecendo. E uma reunião que auxiliará na institucionalização da IGR. Nesse evento, deve-se fazer os seguintes esclarecimentos aos participantes. Essa fase é fogo. Porque aí tu tem que contar tudo o que pode acontecer e o que não pode acontecer. Tudo o que pode dar errado e o que não pode. Passa aí para mim. E aí a gente realiza os procedimentos necessários de institucionalização e fortalecimento da IGR, que devem variar conforme a forma institucional escolhida. Isso feito, a instância de governança passa a existir ou está devidamente institucionalizada. Neste momento, declaro institucionalizada a IGR, qual que não tem aqui ainda? É Fortur, Floripa Sustentável, Grande Florianópolis. Agora nós vamos criar a Florianópolis para todos. Está formalizada, neste momento, a nova IGR Florianópolis para todos. A partir de agora, ninguém continua podendo sair da sala, porque a gente ainda precisa monitorar e avaliar qual foi o final dessa IGR. Tá, e aí? Falou tudo isso para quê? Para dizer que tem que ter um CNPJ? Não, ainda não. Para dizer que a gente tem tantos modelos de formatação, de institucionalização. Vejam, não vamos confundir. Quando eu formalizei, eu precisei lá das minhas contadoras, que trabalharam de graça para operacionalizar, fazer um CNPJ, registrar, e aí foi o primeiro modelo que usei, foi a associação. Quem é a associação? Quem tem associação aqui?
funciona. Então, a Camila tem a Associação do Caminhos da Fé. Alguém mais tem esse modelo de associação? Encantos, o que, que tu é? Oi, Encantado. Vai ser de 30 já? Ai, lá vem a plaquinha. Vou passar rápido. Encantos, o que, que tu é, Encantos? Encantos, o que, que tu é, Encantos? Perguntei se tu era uma associação. Poxa vida, que esse Encantos vai ser demitido já, já, esse jurídico. Vocês estão vendo que o jurídico não está me ajudando, né? Olha só, então a gente tem aqui o modelo de associação, que é aquela que vai ter o CNPJ, que vai ter que ter o contador e que vai ter que pedir ajuda para o jurídico para validar o estatuto. Ou seja, eu vou precisar desse monte de coisas, registro de estatuto em cartório. Não pensem que é fácil, e isso precisa ser dito no dia da sensibilização, que droga. Mas também não pensem que é tão difícil. Um modelo de associação aqui em Santa Catarina é a nossa do Grande Oeste. Aí eu tenho a fundação. Quem conhece alguma fundação? Qual de lei? A Fundação Catarinense de Cultura. Mas em turismo, alguém conhece uma fundação? Lá no Paraná, agora, eles estão com o processo de querer transformar as agências de desenvolvimento regional em fundações. Fundação é uma coisinha complexa, porque ela tem que ter patrimônio e tem que ter fundo social. Eu diria para vocês, quem quer iniciar uma IGR, eu particularmente, jamais comecem por fundação. Muito embora conste essa palavrinha no Ministério, no caderninho, e eu estou usando as palavrinhas do caderninho. Agência. A agência era o que era a nossa antiga, antes dessa gestão atual assumir, a Karina pegou isso. O Estado tinha uma agência de fomento ao turismo do Estado de Santa Catarina. Como é que era o nome? Agência de Desenvolvimento do Turismo do Estado de Santa Catarina, que era a Santura antigamente, antes desse governo transformar em secretaria. Qual é o papel da agência? O que, que difere ela das outras? Que é o modelo do Paraná. É que ela é focada em captação de recursos. A maior parte das ações são de longo prazo e são focadas em captação de recursos. É realmente voltada ao desenvolvimento econômico. Aí a gente tem o conselho, gente. Ai, daqui a pouco vem o fórum, daqui a pouco vem o comitê. Quase tudo igual, mas não é. Então, tá, vamos lá. O conselho, então, é o órgão colegiado de caráter deliberativo e consultivo. O que, que ele se difere do fórum e do comitê? Que ele pode vir a ter caráter deliberativo. Por exemplo, o da Costa Verde Mar. Eu não sei se é deliberativo ou não é, mas depois a Vivian fala. É, Vivian? É deliberativo. Então, ele pode deliberar sobre onde ele quer aplicar os recursos do consórcio. E o consórcio define se vai aplicar ou não. Mas que ele pode deliberar, ele pode. Então, ou ele pode só ser consultivo ou ele pode ser também deliberativo. O exemplo, o Convemar da Costa Verde Mar. O fórum, gente, é só um espaço para debate e articulação. É o da Grande Florianópolis. É o da Audrey. É o fórum da Grande Florianópolis. É só um lugar para debate sobre assuntos turísticos. Ele não quer deliberar nada, ele não quer dizer nada para a cidade, ele não quer dizer nada para o Estado, ele quer simplesmente sentar e discutir as suas ações. E aí a gente vai ter o comitê. E o comitê é um pouquinho mais engraçado, porque apesar dele sentar, dele ter regimento interno, dele deliberar um monte de ações e projetos, o comitê fica fazendo um monte de projetos. O comitê parece aquelas câmaras temáticas de dentro da Lesc. Debate, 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 cria projeto, cria projeto, cria projeto, mas ele não capta e nem executa. Então, como exemplo de comitê, a gente tem o Comitê Descubra Brasil e o do Turismo do Litoral Norte de São Paulo. E aí o consórcio, que aí vem a tal da luta, né? Ai, a tal da encrenca. E o consórcio? O princípio da cooperação no funcionamento da instância torna-se condição essencial para a atuação conjunta, no qual o poder público, empresários e sociedade civil partilham a escolha das prioridades e participação na tomada de decisões, no processo de gestão do turismo e na região contemplada. Então, não confundam. Quando vocês forem dizer que em Santa Catarina, a região turística que mais funciona e que mais dá certo é o consórcio do Convemar, é o consórcio da Costa Verde Mar, ou o consórcio da Serra, ou o consórcio do Vale Europeu, não confundam as coisas. Eles não são IGRs. Eles não têm uma definição através da tríplice gestão. O consórcio não pode ter ninguém da iniciativa privada dentro e ninguém do terceiro setor. É só poder público. O que eles podem ter
é aquilo que depois a nossa colega Vivian vai ensinar e vai trazer para vocês de modelagem. Viu, deixa eu te cortar, mas porque ela veio me dizer que a gente está com o tempo assim, né? Ai, eu não sei se vai dar para a gente. É, se vai dar para eu terminar toda a apresentação explicando. Então, talvez me dá 5 minutinhos, depois eu deixo você terminar. E é mais ou menos o modelo da Arlete. Então, na Costa, isso é importante dizer, todos esses anos, desde 2008, o consórcio é um membro do nosso conselho. Membro. Assim como nós temos os contours, assim como nós temos as secretarias de turismo, os conventions, que são 13, então, simplesmente, somos um membro, um ente público que está junto da instância de governança. Então, claro que as pessoas confundem, né, Arlete? Confundem porque a parte que ajuda ou que compartilha das informações ou que faz grande parte das ações é um ente público, mas nunca o consórcio da Costa Verde Mar, ele é a instância. Não foi, porque eu sempre defendi isso, eu sempre disse assim, pessoal, não dá. Ah, por que não dá? Porque tem dinheiro, porque tem estrutura, porque tem... Não dá. A política diz que tem que ser tripartite, tem que estar lá a iniciativa privada. E aí a gente foi olhar na lei, a lei 1107, o decreto 670, não permite. Consórcio público no Brasil veio para sanar problemas ou dar oportunidades, como foi o caso do turismo, como é o caso do SINVI. Então, isso a política lá desde o início sempre falava, né? Aí, quando eu expliquei isso para a Elisa, ela falou: ah, agora eu entendi. Então, não é. O que a gente faz lá na Costa são ações integradas. Ora, os conventions fazem ações e partilham isso com a instância. Ora, o consórcio faz ações e partilha isso com a instância. E, ora, a iniciativa privada representada pelas nossas entidades lá. Então, desculpa, eu tinha todo o retrospecto aqui desde 2008 até chegar aqui para vocês entenderem. Mas, de suma, é isso. O consórcio é um ente na Costa Verde Mar, é um ente do nosso conselho. Então, a gente precisa ter isso muito claro. Ninguém em Santa Catarina está brigando para ser contra o consórcio. O consórcio é um baita de um captador de recurso, mas ele não é uma IGR. A gente tem que parar de fazer essa confusão para criar justamente um estranhamento entre as partes e, no fim, a gente não sair do chão com relação ao reconhecimento das IGRs no estado de Santa Catarina. Porque sempre se usa essa desculpa. Ah, mas eu não posso acabar com o consórcio público, que é uma coisa tão forte. Ninguém quer acabar com o consórcio público. Pelo contrário, o consórcio público é quem mantém muitas das IGRs, é quem é o caixa-forte das IGRs, porém, todavia, contudo, não é uma IGR. Então, vamos lembrar disso. Ninguém aqui é contra consórcio. Ele tem, sim, que existir e estar, mas ele jamais poderá ser a IGR. E o que a gente pede no estado de Santa Catarina é o reconhecimento das IGRs e não dos consórcios que já são reconhecidos. E aí é que eu trouxe um monte de coisa para vocês que eu não vou poder falar, porque a minha amiga da plaquinha está ali, ela já me deu. Quantos eu tenho agora? Mas eu tenho quantos minutos? 20. Ai, Deus. Tá, já tô terminando. Então, olha só, a gente tem aqui prós e contras, eu vou deixar essa apresentação para a Audrey, que daí... É, 10 ele vai dar. Tá. Então, olha só, pessoal. Vamos só rapidinho passar aqui. 10 minutos. 20 minutos ela vai... Tá, então tá, vamos, em vez de ficar contando, vamos deixar que a Giovana avise o tempo. Então, vou passar bem rápido, eu vou passar para a Audrey esses slides e aí ela passa para vocês. O que eu construí aqui, gente, para quem está querendo formalizar a IGR? Os prós e contras de todo tipo de institucionalização e formalização. Então, aqui nesses slides próximos, a gente tem tudo. Mas o que eu quero que vocês prestem atenção agora, numa coisa bem importante, por favor, prestem atenção e, por favor, sejam multiplicadores dessa situação. Que pena que a Secretaria de Estado não acompanhou até o final, porque essa era a parte mais importante para eles. Quando eu falo para vocês, e lá no início eu falei que vocês iam entender a minha metáfora da gente ter a avó e o vô na casa onde o pai e a mãe morreu e as crianças ficam órfãos e não sabem o que seguir, é justamente porque, quando a gente não tem uma legislação estadual que nos diz para onde correr ou como correr, a gente fica completamente perdido e recorre só à federação, que não nos traz os caminhos que a gente precisa. Porque a federação, justamente, deixa que os estados legislem sobre as suas instâncias de governança. Então, a criança fica só com a avó, e a avó não traz as respostas. Aqui está a lei de Minas Gerais, e eu quero que vocês passem, leiam, estudem sobre ela.
A lei de Minas Gerais, ela não só reconhece as instâncias de governança, como ela tem já a previsão de lei que repassa, antes era 0,1% do ICMS do Estado para o turismo, para os municípios turísticos, agora é 0,5% a partir de 2023. Então, eles têm grana, sim, nos circuitos, por isso que os circuitos são todos formalizados, porque eles têm grana que eles recebem através dos municípios, 0,5% do ICMS do Estado é um monte de dinheiro. Aqui, então, está Minas Gerais, e por isso que a Vivian mostrou lá que tinha um monte de regiões turísticas e um monte de governanças formalizadas. Eles são os circuitos de Minas Gerais, porque eles recebem, então, esses recursos via município, essa questão do ICMS. Mesmo assim, ouso dizer, e a minha colega Camila não vai me deixar mentir amanhã, que eles não são tão organizados assim. Eles têm grana, mas muitas vezes não têm organização. São Paulo, gente, que decaiu o número de municípios turísticos, de regiões turísticas formalizadas, instâncias de governança, no caso, é porque lá eles têm duas leis. Não bastando uma, eles têm duas. Eles têm a lei que fala do MIT, que é o município de interesse turístico, e a lei que cria as instâncias de governança e a lei que traz as instâncias de governança. Ó, Deus, se é confuso em Santa Catarina que não tem nada, imagina um estado que tem três leis. Então, lá a gente tem o PRT com as instâncias, as estâncias e os MITs. Eu dei um treinamento para São Paulo e, no final da reunião, eu queria fugir. Nem eu mais entendi o que eu estava falando. A Bahia, que também foi um exemplo que a gente trouxe, cresceu um monte em turismo. Por quê? Porque foi aprovada a legislação lá em 2013, mas só no ano passado o governo do estado contratou o SEBRAE para, enfim, definir as zonas turísticas da Bahia. Lá não é circuito, não é município de interesse turístico, lá são as zonas turísticas e agora estão, em sua maior parte, regionalizadas, porque o SEBRAE fez um trabalho bem legal lá. Aqui está o Rio Grande do Sul. A Camila disse, ah, o Rio Grande do Sul é um exemplo, né? O exemplo nada. Eu saí de lá, a minha é Costa Doce, que é a de Pelotas, e não funciona, eles não têm nada, muito embora o Estado regulamente, é as instâncias que não se organizam. Aí tudo que a gente está lutando em Santa Catarina, que é para ter uma lei, lá já tem a lei, mas não tem as instâncias formalizadas. Ai, Deus, nada é perfeito, né? O Paraná, para mim, é a legislação vigente. Não é melhor, como é que eu posso dizer? Mais eficiente, mais organizada, mais tudo de melhor que tem. Eu fiquei um tempão lá no Paraná. A Deise Bezerra foi uma das criadoras do PRT. E eu tive a honra de estudar com a Deise. Eu fui a Curitiba com o Rafael Andregueto e a Deise. E eu fiquei aprendendo com eles durante um tempo, e também com a Tânia Zapata, sobre a questão da formalização das IGRs no Paraná. Lá eles têm, além da certificação das instâncias, que é bienal, eles têm o acórdão, o único estado com um acórdão exclusivo de reconhecimento das instâncias de governança do Brasil. Eles têm a política pública estadual. E o exemplo de governança que eles têm é simplesmente demais. Eles repassam dinheiro para as instâncias, mensalmente e anualmente. Então, as agências de desenvolvimento do Paraná sempre têm grana. Por isso que vocês vão ver eles muito nas feiras. Porque eles têm grana para desenvolver. E o Paraná realmente descentralizou, de fato, a política pública de turismo lá. Para mim, hoje, é realmente o estado mais organizado com relação à governança. Quisera nós, um dia, termos pelo menos um pouquinho do que eles têm. Ou que a gente faça esse misto de todos os estados que eu trouxe a legislação e cria a nossa em Santa Catarina. E aí, gente, agora, para encerrar, eu vou falar bem rápido sobre a questão da instância de governança do Grande Oeste, que é uma associação. As pessoas sempre me perguntam como que a gente sobrevive financeiramente. Lá era o antes do Grande Oeste, aquele logo que a Santur tinha criado para a gente, a Sol. E depois de institucionalizado e formalizado, a gente criou o nosso logo mesmo. Um exemplo de saúde financeira é a captação de recursos. Nós temos de emenda parlamentar já em caixa 500 mil, fora o recurso que entra dos sócios privados e sócios públicos. Sócios privados são 70, sócios públicos são 17, ou seja, eu tenho para cada um público quase 4 privados. Tem uma emenda para infraestrutura já captada, de 200 mil, que vai entrar no que vem, e mais uma emenda de 200 mil para uma missão técnica e uma rodada de negócio que nós faremos na Argentina. Para captar quem? Aqueles turistas que o Boico disse que são 216.133 argentinos que entram via terrestre para chegar no litoral. A gente tem um projeto também encaminhado pela LESC, que é para um vídeo institucional, e o arquivo fotográfico, que já está encaminhado.
Hoje a gente tem um slogan, saia da trilha, desvida a rota, vem para o Grande Oeste. Nós temos toda a iconografia da região mapeada. A gente trabalha a economia de base comunitária. A gente capacita os artesãos, a gente capacita o pessoal do TRAF. Isso, para nós, é o mais importante. Então, projetos de 2024, a iconografia regional, material institucional, capacitação para as artesãs, contratação de influência digital, o segundo Mint de Turismo, que vai acontecer em novembro, a missão técnica para a Argentina, a sinalização turística do roteiro integrado do cicloturismo, o novo material gráfico e digital da IGR, o roteiro gastronômico integrado e um roteiro. Todos nós somos Grande Oeste, dos europeus aos indígenas, dos caboclos aos gaúchos. Por quê? Porque no Grande Oeste o que a gente via era uma falta de empoderamento. Eles se sentiam realmente só os produtores de porco e galinha, que fornecia só comida para o restante do estado de Santa Catarina. Eu trabalho com eles hoje um empoderamento, mostrando o quanto eles são importantes, o quanto é bom viver no Grande Oeste, o quanto o nosso ar é puro, o quanto o nosso trânsito é transitável. E o quanto é bom viver por lá. A gente tem um videozinho que era para passar do Mirante. Eu tenho quantos minutos? 10? 5? 5, Giovana? Acabou, acabou. Ai, socorro. Tá, eu passo depois para vocês os vídeos. Então, nós tínhamos organizado, pessoal, um depoimento de cada ente que compõe a instância de governança. Jean é um empresário que investiu, primeiramente, 1.400.000 no Mirante da Volta do Dedo para fazer só o Mirante. Agora, investiu com o Fungetur mais de 2 milhões para fazer os chalés do Mirante da Volta do Dedo. Então, ele é uma iniciativa privada que todo tempo agradece a IGR por existir. A gente deu para ele todo o suporte para que ele pudesse formalizar o empreendimento, captar os recursos, e a gente vai lá mensalmente avaliar as métricas do espaço. E o espaço, para quem ainda não foi, é lindo. Quem não conhece, busque na internet Mirante Volta do Dedo. Essa aqui é a prefeita Leane de Arabutã, também uma baita de uma parceira. Em Arabutã, nós instituímos a Rota da Cuca Alemã. Eles são uma das poucas cidades do Brasil, que ainda, de Santa Catarina, que ainda usam a língua alemã dentro das escolas, então é obrigatória na matriz curricular deles o alemão. Eles falam em alemão constantemente, a gente não entende a nada. E eles são a capital estadual da Cuca, então nós instituímos lá para eles a Rota da Cuca Alemã. Quem fez isso? A IGR e os seus técnicos. Eles não têm ninguém no município que trabalhe turismo. Depois eu tinha mais dois depoimentos. Um era de uma interlocutora regional, falando de como ela se sentia acolhida, porque não sabia nada sobre turismo. E dentro da IGR, a gente capacita desde sobre o que é turismo até sobre como é que se faz uma captação de Fungetur. Então, eles são capacitados por módulos, do 1 ao 5. Toda vez que entra um gestor novo, ele é obrigado a estudar todas as apostilas, do 1 ao 5. E a gente dá suporte para eles aprenderem e entenderem esse universo do turismo. E o último depoimento que a gente tinha era do Filó de Lindóia do Sul, que foi um produto que a gente botou. E é o nosso único produto do Grande Oeste vendido para fora, que não é vendido só para nós mesmos, porque tudo isso que eu falei, a gente não quer ainda abrir para quem é de fora. Porém, o Filó não teve como. Eles têm hoje uma agenda. Depois que eles foram para Gramado e Canela conosco, eles acabaram explodindo. E hoje a agenda deles para fazer um Filó só tem vaga para 2025. Então, eles são, de fato, um produto único na nossa região e eles já são comercializados por agência. A escolha do modelo de governança e as estratégias de captação de recursos devem considerar os objetivos específicos da instância de governança, o contexto local e regional, assim como o potencial de impacto no desenvolvimento do turismo sustentável da região. Acima do individual, na regionalização, o coletivo deve estar sempre à frente, porque ninguém vai muito longe sozinho. Pense nisso. Então, com essa fala, eu encerro dizendo para vocês que não é fácil ser gestora de turismo, ser diretora de um município como Xanxerê, que é o segundo maior do Oeste depois de Chapecó, e vir para o estado de Santa Catarina e captar emendas para uma região toda. Não é fácil, mas a gente precisa aprender a fazer esse exercício. E aí eu deixo de novo aquela frase. Quer ficar rico? Enriqueça o seu entorno. Muito obrigada por vocês terem ficado conosco até agora. Aplausos.